também, professor na Faculdade de Brasil, percebendo a minha fortuna liga lá em casa, o conhecimento na área da construção, sempre uma peça, mas também estou prosperando. Este foi o meu programa de hoje, muito maior, porque das 4 da tarde é o João Feijão, assim também tem Satanás do Jornal, tá bom? E a nossa nação é Nélio Futebol Sul, aqui na Rádio NL também no YouTube, no canal NL Play. Valeu, tchau, tchau. Excelência, traição 5, 99, 55, mais ou menos. Flocão de arroz recheado com coco é bom, mas o que é bom já ficou bem melhor. É flocão de milho também recheado com coco, delicioso. É produto Coringa cada vez melhor. Flocão de milho recheado com coco pra sua refeição. Flocão de milho recheado com coco, desse eu não abro mão. Mais um lançamento Coringa. Limão, laranja, combina, uva, morango, combina, vodka, polvana, é só combinar. Festa e amigos, combina, eu e você, combina, vodka, polvana, é só combinar. Polvana combina com o que você gosta, polvana combina com o que você gosta. Combine e beba com moderação. Você que tá curtindo o futebol da NN, não perca amanhã o Comando 91. Comece o seu dia muito bem informado, de segunda a sexta das 5 às 9 horas e aos sábados das 6 às 8 da manhã, aqui na sua Rádio NN e também no NN Play no YouTube. Comando 91. O melhor posto pra você, vem agora abastecer, é o Alto Posto Carango. Combustível de qualidade no Carango, você já sabe, é o melhor da cidade, melhor da cidade. Se você quer abastecer o seu carro com qualidade e preço baixo, venha para o Alto Posto Carango. Aqui você encontra gasolina comum e aditivada, etanol, diesel S10 e S500, com a melhor procedência e a melhor conveniência da cidade. Alto Posto Carango, Arapiraca, o posto que é amigo do seu bolso. Sabe qual o segredo da panificadora São Jerônimo ter o melhor pão da cidade? É o especialista. Biscoitos nutritivos que derretem na boca. Sabe qual o segredo? O especialista. Sabe quem é o nosso especialista? Ele mesmo, o seu Manuel Jerônimo. Tudo na panificadora São Jerônimo é fabricado com nível de qualidade. Feito por ele, o seu Manuel Jerônimo. Panificadora São Jerônimo. O segredo do nosso sabor está em você. Rua Adrião Henrique Silva, 75. Jardim Tropical. Fone 3530-2549. A melhor marca de SUVs do mundo, encontra a melhor concessionária da região na Jeep Radar. Prepare-se para realizar o seu sonho com uma negociação sempre especial, que traz condições que só a gente consegue para você. Tudo isso sempre com atendimento nota 10, em satisfação da recepção ao pós-vendas. Para ter a excelência de um Jeep, nem pense em outro lugar. A autoridade em Arapiraca é a Jeep Radar. Passe na Governador Antônio Simeão Lameia Filho e faça seu test drive. Paz no Trânsito começa por você. A Supercred, a loja do dinheiro, tem as melhores condições para o seu empréstimo. Com a menor taxa de juros do mercado, temos o melhor para aposentados e pensionistas do INSS, servidores públicos, empréstimos com FGTS, troca de limite do cartão de crédito por dinheiro, com débito direto na conta. Fale com o meu amigo Gustavo Amaral pelo WhatsApp 999420031. Supercred, a loja do dinheiro. Compra mais que o supermercado, porque tem mais pra você. Variedade, qualidade, tem produtos que eu, Gilca, só encontro no Unicompra. No Hortifruti, tudo bem fresquinho. Você pode fatiar e levar só o que precisa. No açougue, carnes nobres e cortes especiais. E na padaria, de hora em hora, tem pão quentinho saindo do forno. Unicompra, aqui tem mais pra você. Unicompra vem! Teseus 30 é a vitamina do amor, a vitamina da paixão. Sobretudo, Teseus 30 é a vitamina do sexo. Sua fórmula fantástica proporciona ereção prolongada, confiança na hora H e combate a ejaculação precoce. E de brinde, força para trabalhar, estudar, raciocinar. A vitamina do sexo e do amor também é a vitamina do dia a dia. Teseus 30, o mês todo com potência. Encontre o seu nas farmácias e lojas de produtos naturais. Seu carro merece a melhor proteção. Nós temos o que você precisa. Apresentamos a JR Proteção Veicular. A escolha inteligente para quem valoriza o seu veículo. Cobertura completa em todo o Nordeste. Colisões, roubos, furtos, cobertura para terceiros, hospedagem, táxi e muito mais. A JR existe para garantir a sua tranquilidade. Transforme sua experiência online com a Ops Telecom. A líder em internet, TV a cabo e telefonia móvel. Preparou várias ofertas para deixar você sempre conectado e se divertir muito com a programação da nossa Ops TV. Se liga nessa oferta. São 200 mega de internet, mais roteador incluso, por apenas R$ 69,90 mensais. Está esperando o quê? Entre em contato conosco agora mesmo pelo WhatsApp 3529-2324 ou procure a filial mais próxima de você. Seja HD, seja Mega, seja Ops Telecom. O laboratório NPDC, Núcleo de Prevenção e Diagnóstico do Câncer, é um laboratório médico de anatomia patológica situado na cidade de Arapiraca. Atender com qualidade, competência, um rápido e preciso diagnóstico é nosso maior interesse. Assim, seu tratamento iniciará o mais breve possível, com o grande objetivo da cura. Informamos aos colegas médicos responsáveis pela solicitação dos exames que estamos sempre à disposição no intuito de parceria e resolução dos problemas de saúde dos nossos pacientes. NPDC, Núcleo de Prevenção e Diagnóstico do Câncer. Rua Fernandes Lima, 320 Centro, Arapiraca, Alagoas. Telefone 82-3521-4820. Médica responsável, doutora Ana Paula Fernandes Barbosa, CRM 2981. Tudo sobre o mundo da bola. Informações do seu time favorito, debates, opinião, está no ar pela Rádio NN e com imagem no NN Play no YouTube. Futebol Show! É show de bola no seu rádio! Futebol Show! Em 9h04. Boa noite, galera. Boa noite para você de casa. A partir de agora estamos juntos. Vamos começar a partir de agora o programa Futebol Show. Até às 21h estamos juntos falando de futebol. Vamos deixar você bem informado tudo sobre o mundo da bola. Cola junto com a gente por aqui e também cola o dedo no like junto com a gente a partir de agora aqui no programa Futebol Show, na sua NNFM e também no NN Play Esportes. Amanhã, a partir de amanhã, nós já estamos aí em definitivo também com o NN Play Esportes, tá certo? Porque o canal, lógico, NN Play aí, essa semana, durante essa semana, vai passar por manutenção e a gente vai estar todo mundo juntos nessa no NN Play Esportes pra você que tá ligado com a gente, tá? Tá certo, galera? Daqui a pouquinho tem as informações, detalhes do NN Play. A gente vai trazer os detalhes do Alvinegro Arapiraquense daqui a pouquinho com Eduardo Cardeal. E daqui a pouquinho também traremos as informações de CSA e também do CRB, que jogou ontem, empatou com a equipe do Náutico, que a gente vai trazer detalhes da Copa do Nordeste com Alan Jones. Daqui a pouquinho também, Viderlan Araújo, Jorge Moraes, que desde 5 horas da tarde já está nos esperando por aqui também. A gente vai trazer daqui a pouquinho também Clevânio Henrique, André Alves e junto com a gente na nossa técnica, ele, o gigante da comunicação, é Edmilson Melo e o Wellington Pirulito também. Um abraço pra você de casa, o nosso muito obrigado. Tá liberado, hein? 996398389. WhatsApp da galera tá totalmente liberado. Tudo isso em nome de NPDC, Núcleo de Prevenção e Diagnóstico do Câncer. Se tem resenha, se tem galera, tem que ter Pitu, Pitu, mania de brasileiro. Coringa, forte como o povo nordestino. Teseus 30 o mês inteiro com potência. Seja HD, seja Mega, seja Ops Telecom. Radar Jeep agora é Radar JR Proteção Veicular, melhor do Nordeste. Alto Posto Carango, combustível de qualidade e preço baixo. O amigo do seu bolso, Unicompra. Aqui tem mais pra você. Supercred, a loja do dinheiro. Faculdade Sesbac do Agreste com cursos de Direito, Psicologia, Educação à Distância e cursos de especialização. www.sesmac.edu.br. Faculdade Sesbac do Agreste, Arapiraca, Alagoas. A partir de agora, Futebol Show, tudo sobre o mundo da bola. A seleção da NN bate o bolão. Futebol Show. 19h06, tá aí pra você a nossa enquete na tela. Quem você acha que vai enfrentar o Penedense na final da Copa Lagoas? Quem? Amanhã a gente conhece, viu? CSA ou Murici? Murici ou CSA? Jogão pra você aqui na tela do NN Play Esportes, pra você que está ligado com a gente também na NNFM. 19h07, agora os principais destaques. Vamos, a partir de agora, as informações do Alvinegro. Eduardo Cardeal, boa noite pra você, Eduardo. Beleza, Tony, aquele abraço pra você, um forte abraço, muito boa noite a você, ao Clevane Henrique, ao André Áviles, ao nosso Mimi, também um abraço, e ao nosso Pipi, né? Estão sempre atentos. O Pipi! Sempre atentos. Um abraço ao ilustríssimo Vossa Excelência Jorge Souto de Moraes. Um abraço a todos que estão nos acompanhando na noite desta segunda-feira. Asa se reapresentou hoje, depois da folga do domingo, um domingo de lazer, de praia, né? Jogadores do Asa se reapresentaram hoje, reiniciaram os treinamentos, logicamente visando esse jogo do próximo sábado, dia 30, que hoje, eu disse isso na sexta-feira, que a federação iria convocar Asa e CRB para uma reunião hoje à tarde na Federação Alagoana de Futebol. Essa reunião aconteceu, tudo ficou definido, uma verdadeira operação de guerra para sábado. 400 policiais militares vão estar à disposição aqui no estádio Coraci da Mata Fonseca. Muita segurança, eu fico pensando as ruas de Arapiraca e Maceió como bom estado, Nasso. É, vão estar lindas, maravilhosas, com certeza, lógico, evidente, né? Clevane Henrique, boa noite pra você. Olá, Tony, grande abraço pra você, boa noite. Balance, boa noite, Eduardo Cardeal, boa noite, André Áviles. Mas noite, ele hoje tá com o pé no chão hoje. Meu nobre Jorge Moraes, boa noite ao trepidante Alan Jones. Boa noite, essa dupla dinâmica, né? Parece até dois irmãos. Edmilson Melo e o Wellington Pirulito, numa paz, uma tranquilidade danada. Olha, Tony, daqui a pouco vamos destacar aqui no Futebol Show. Jacaré enraivado, morde, mastiga e engole o Hulk. Agora espera o azulão ou o papagaio. Exatamente, ó, tá aí, ó, o destaque do Clevane aí. E venha quem vier, meu irmão, o jacaré tá forte. Se o Ibama estiver escutando isso, desse, rapaz. E outra coisa, Moraes, eu vou logo adiantar o Jorge Moraes, Alan, outra coisa, Moraes, ele tá assim porque teve duas conversas com a presidente do PV, com a Sandra. Quem? Com a Sandra Menezes. É isso, rapaz. Ele foi de fauna, foi de fauna a flora. Quê, tá chegando, Moraes. Cuidado aí, viu? Sei nem quem é. André Áviles, boa noite pra você, André. Boa noite, Tony, boa noite, Cardeal, Vicente Ecler. Deus abençoe. Dono do Ibama. Você tá um sobrinho arrumado. Jorge, Alan, você que tá acompanhando o Futebol Show desta segunda-feira, além de destacar, aliás, o Asa, que vai, obviamente, se preparar para o jogo contra o CRB. Tem também o CSA contra a equipe do Coruripe e destacar o CRB que enfrentou ontem o Náutico, conseguiu um ponto importante. Poderia vencer, mas o ponto foi importante para a sequência aí desse planejamento. E o Penedense, que inclusive pode garantir vaga no Brasileirão da Série D, Jacaré, mesmo sem ser campeão da Copa Lagoas, desde que CSA chegue à final. Não vai acontecer. Pois é, tá aí pra você o detalhe, a gente vai trazer isso e muito mais aqui dentro do programa Futebol Show. Jorge Moraes, boa noite pra você, Jorge. Um abraço pra você, Tony, um abraço pra todo mundo. Essa bicharada toda aí que o Clevânio trouxe, exatamente no seu destaque, é para dizer que o Penedense já está na final da Copa Lagoas. Exatamente. E é uma competição que motivou o Penedense, é um time que o ano passado jogou a segunda divisão, foi campeão da segunda divisão, só tinha uma vaga, veio para a primeira divisão. E eu conversei com algumas pessoas lá em Penedo, nas vezes que eu tive a oportunidade de ir a Penedo nessa temporada, e o pessoal disse que o grande projeto do Penedense para esse ano era não cair. E o time não caiu da primeira divisão de volta para a segunda divisão. Por quê? Porque o investimento foi muito curto. Para o clube, a prefeitura ajudou com um pouquinho mais de R$100 mil. E o restante da ajuda financeira para o Penedense não foi essa coisa assim tão considerável do ponto de vista de fazer um investimento maior no time do Penedense, porque todo o dinheiro arrecadado em 2023 para 2024 no Penedense foi para deixar o estádio em condições de ter a prática do futebol, com um gramado muito bom, boas instalações nos vestiários, com iluminação, espaço para cabine de rádio e de televisão. Enfim, esse investimento feito pela prefeitura terminou deixando um pouquinho de lado o investimento no futebol. Por isso que 2024 o investimento do Penedense foi para se manter. Só que o Penedense foi mais além. O Penedense, além de permanecer no campeonato da primeira divisão para 2025, ainda vai decidir a Copa Alagoas, com o CSA ou o Murici, e com detalhe, podendo garantir uma vaga para a Série D e brigar pela possibilidade de ter uma vaga na Copa do Brasil, tudo isso no ano que vem. Acho que já está no lucro o time do Penedense. Agora é saber, o outro finalista é Murici ou Penedense? Eu vou arriscar no Murici. É Murici ou CSA? Eu vou arriscar no Murici, viu, Clevânio? Eu também arrisco no Murici. Acho que seria até uma questão de justiça, mas a gente não pode nem colocar essa palavra no futebol, né? Porque, por exemplo, o Penedense fez uma competição quase que perfeita na Série D, na Copa Alagoas. Não perdeu uma partida jogando em casa. Então chega na grande decisão do campeonato com a possibilidade de fazer o jogo de volta em casa. Por exemplo, se o Murici passar amanhã, mas passar com um empate ganhando nos pênaltis, a decisão, o segundo jogo, será em Penedo. Se o CSA passar, o segundo jogo será em Penedo. A única possibilidade do Penedense disputar a última partida fora é se o Murici vencer amanhã no tempo normal. Que aí na pontuação, na questão de saldo, enfim, o Murici ultrapassa o time do Penedense e jogaria em casa a segunda partida. Mas vamos esperar, né? Amanhã tudo pode acontecer. Inclusive nada. Muito bem, tá certo, Clevânio Henrique, junto com a gente também, direto da capital alagoana, Viderlan Araújo. Boa noite pra você, Canhão. Um abraço, pessoal. Um abraço pra todo mundo aí, pessoal. Ó, ontem acompanhamos essa partida e o fato do Penedense chegar à decisão da Copa Alagoas traz uma movimentação enorme no contexto mesmo coletivo, tá, gente? A cidade toda envolvida. Ontem pude constatar um comércio pujante diante de uma situação de chegada do Penedense a uma semifinal com possibilidades de classificação para uma final, e no pós-jogo muita festa e movimentação na cidade. Traz o papel representativo da competição para essas cidades que não têm uma característica rotineira de participação em grandes competições. E é real, sim, essa possibilidade que o Penedense tem hoje de alimentar uma esperança de Série D do Campeonato Brasileiro e de Copa do Brasil também. Essa é muito real, a possibilidade do Penedense. Em campo, duas equipes bem aplicadas, enaltecendo também o que vi do Cururipe, time de muita entrega, de muita coragem, apesar de muitas limitações, mas que nós precisamos dizer que valorizou muito essa chegada do Penedense à decisão da Copa Alagoas. E para fechar esse meu boa noite, a nota triste do futebol, né, mundial, com o choro de Vini Júnior, com mais os atos de racismo que o atleta tem feito, inclusive até depoimentos, pensando em parar de jogar futebol, né? Até quando? Infelizmente. Junto com a gente também está por aqui o Alan Jones. Boa noite para você, Alan. Boa noite, Tony. Boa noite. Boa noite, equipe do Futebol Show. Olha, nessa reunião que teve agora à tarde na Federação Alagoana de Futebol, o presidente do CRB, o Mário Marroquim, disse na reunião que vai solicitar ao Corpo de Bombeiros uma revisão da atual capacidade do laudo do Estádio Municipal Coraci da Mata Fonseca. Para quê? Para que aquelas imagens que nós vimos no jogo CS Asa e Internacional, que tinha mais 10 mil pessoas no estádio, mas o laudo diz que só tem pouco mais de 6 mil, é um tapa na cara de todos nós. Então o CRB também se sente incomodado com isso. Então veja só, CRB vai articular junto com a Federação Alagoana de Futebol, inclusive o ASA também vai solicitar isso, uma revisão da capacidade do Estádio Municipal Coração da Mata Fonseca junto ao Corpo de Bombeiros, para que se essa capacidade for aumentada, o CRB consiga utilizar o espaço por trás do gol do Estádio Municipal e venha ocupar o espaço que sempre ocupou quando a sua torcida esteve presente no Estádio Municipal. O CRB que para o jogo de quarta-feira contra o Altos esquece ainda a decisão, não pensa no ASA, porque quarta-feira tem um jogo importante contra o Altos, o Daniel Paulista tem problemas para essa partida, o CRB precisa da vitória para terminar na vice-liderança, já que vai ser muito difícil buscar essa liderança do Grupo A por conta da vitória do Sport no final de semana. E o CSA, que vai ter problemas também. Alisson Farias não joga amanhã contra a equipe do Murici. E o Azulão, que perdeu uma baita de uma chance no último sábado de abrir uma boa vantagem e jogar por 2 resultados amanhã do José Gomes da Costa. Enfim, vai ter que vencer o Murici para chegar à final contra o Penedense, viu, Tony? Muito bem, Alan Jones. Tem muita coisa para a gente discutir até às 21 horas em nome de NPDC Pitu, mania de brasileiro Coringa, Panificadora São Jerônimo, Teseus 30, Ram Radar, Ops Telecom, JR Proteção Veicular, Melhor do Nordeste, Alto Posto Carango, Unicompra, Supercred, Faculdade Sesmac do Agreste, para você ligado com a gente. NN Play Sports, galera que tá com a gente por aqui, vai lá no YouTube, coloca NN Play Sports, vem pra cá, compartilha nas redes sociais o nosso programa NN Play Normal, aliás, o nosso canal NN Play Normal tá passando por manutenção durante toda essa semana e a gente está aí no NN Play Sports, pega esse link, compartilha nas redes sociais, traz todo mundo pra cá, deixa o dedo no like, também inscreva-se no canal, tá certo? Estamos juntos, Futebol Show, tudo sobre o mundo da bola. Programa de todas as torcidas, Futebol Show. 19 horas, 18 minutos, Daniel Mendes, abraço pra você, obrigado pelo carinho, Adriano Silva, muito obrigado, João Batista pela audiência, Aparecido Alves, o Manuel Neto, Cris Robert, José Denison, Tadeu Ferro, abraço pra essa galera maravilhosa, pra todo mundo aí que tá ligado com a gente, O que foi que aconteceu aí? Não, nada não. A forma que vocês são maldosos. Não. Vocês são maldosos. Nada disso. 996-398389. É porque tem uma galera que coloca alguns nomes. Eu sei, mas eu leio. Tá ligado, antes, né? Se nós formos falar rápido, daí. Exatamente, né? Muito bem, o torcedor que tá em casa ligado com a gente, curtindo a nossa programação. Muito obrigado pelo carinho da audiência. Vá, deixa eu jogar uma polêmica aqui pra começar logo. Esse negócio aí do CRB. A polêmica? Esse negócio do CRB. Duas coisas que eu não gosto, polêmica e fofoca. Esse negócio do CRB querer a todo custo ocupar o espaço no Estádio Municipal, o espaço que ele quer. Primeiro ponto, tá errado. O negócio de você mandar na casa dos outros, tá errado. Com o jogo internacional, o ASA utilizou aquela parte ali de cima, com 670 ingressos disponíveis. 10% da capacidade que o Estádio Municipal hoje tem. 6.700 é o liberado pelo Corpo de Bombeiros e pela Polícia Militar. Se entra mais do que isso, não sei. Se que esse é o número que é disponibilizado, que é autorizado pelo Corpo de Bombeiros e pela Polícia Militar. Aí, esse mesmo espaço foi cedido para o torcedor do CSE. Aí ninguém fez reunião, não teve problema nenhum. Aí agora no jogo do CRB tem uma reunião para definir qual é o espaço que a torcida do CRB vai ocupar. Vai ocupar aquela parte superior, filho, de 670. É a parte que vai ocupar e o restante do estádio todo é para o ASA. O jogo é em Arapiraca, o estádio municipal, é o estádio do ASA manda os jogos. E quem define o espaço que vai ficar a torcida visitante não é o time visitante, não. Quem define o espaço é o time mandante. É quem manda no jogo, assim também como lá em Maceió, no Rei Pelé, em Murici, em Penedo, em qualquer lugar que seja, tá lá o espaço reservado para a torcida visitante. Se o ASA, a diretoria do ASA, achou por bem liberar aquela parte superior para a torcida visitante, a partir daquele jogo contra o Internacional, que foi liberado aquela parte ali, aquele lado ficou reservado para o torcedor visitante. Simples assim, ponto. Resultado. vai ser lá e acabou, né? Sim. Quem manda é o Alvinegro da Piraquense, aqui não, no Paracy da Mata Vai Fonseca, solicitar, né? Para que haja uma recontagem, qual é a capacidade, qual é o liberado. Peraí, meu irmão, pelo amor de Deus. Vamos pro ambiente do Alvinegro. Eduardo Cardel tem mais detalhes sobre isso e muito mais. Fala, Eduardo. Olá, Tony, beleza, um abraço para você, boa noite. A reunião aconteceu hoje na sede da Federação Alagoana de Futebol, envolvendo a representantes do Clube de Regatas Brasil, presidente Mário Marroquim. Também esteve presente na reunião o presidente do ASA e também o comandante, né, do policiamento aqui do Agreste, também esteve presente. Coronel Wilson esteve presente na Federação Alagoana de Futebol. O presidente Felipe Feijó sugeriu algumas situações, mas o presidente do ASA, como detém o mando de campo, a logística passa a ser do ASA mediante as medidas de segurança. Não é o que quer, é de acordo com as medidas de segurança. E aí, de acordo com essas medidas de segurança, a federação estabeleceu 10% da capacidade do estádio. Aliás, isso está no regulamento da competição, 10% da capacidade do estádio, capacidade total. A capacidade que o ASA informa ser liberada pelo o Corpo de Bombeiros por uma medida de segurança é de 6.700 torcedores, 10% dá 670 ingressos, 670 lugares, a um custo de R$50. Esses ingressos começaram a ser vendidos hoje, inclusive. O torcedor do ASA pode adquirir esses ingressos por meio de o ingresso online, né? Ou até mesmo, se tiver alguém aqui na região para comprar ingresso disponível para o CRB, compra, entrega o torcedor. Ou não sei se o ASA, nesse acordo de cavalheiros, vamos colocar dessa forma, se vai enviar ingressos para os torcedores do CRB e Maceió, ou no próximo jogo o CRB envia para o ASA também. A gente não sabe. O que não pode é essa rivalidade fora de campo, porque eu vejo isso com maus olhos, essa polêmica do nada fora de campo, que termina refletindo dentro de campo, e aí, ou termina refletindo no estádio, né? A gente viu o jogo ASA e CSS, CSA e ASA, que começou nessa situação, e a gente viu onde foi que terminou tudo isso, uma certa rivalidade. Enfim, isso não é salutar para o futebol. A gente que defende tanto paz nos estádios, né, tá acontecendo dessa forma entre as duas equipes, uma certa polêmica, que eu acho que polêmica desnecessária, enfim. Mas o ASA hoje definiu tudo junto na Federação Alagoana de Futebol, 670 ingressos. Ingressos começam a ser vendidos hoje, R$50 arquibancadas superiores, R$20 arquibancadas inferiores. O torcedor do CRB vai ficar onde ficou o torcedor do Internacional, vai ficar onde ficou o torcedor do CSE, aquele lado direito das cabines de rádio, na parte superior. Enfim, o torcedor do ASA vai ter a oportunidade, e aí é a hora do torcedor do ASA mostrar que de fato está jogando junto com o time, mostrar que de fato ama esse time, mostrar que de fato é torcedor do ASA. Para a briga que a direção do ASA faz para ter a maior parte do estádio liberado para o torcedor, é a hora do torcedor dar a resposta, porque se o torcedor não for, fica até feio nessa briga. Brigar tanto por espaço, de repente o torcedor não vai. E a expectativa é que esse torcedor lote todas as dependências, com exceção da parte destinada para o Clube de Regatas Brasil. Então, o torcedor que não tiver aquele valor menor vai poder pagar R$20. Quem for sócio vai ter também as promoções que são disponibilizadas pela direção do clube, enfim. E há uma expectativa e um prenúncio do grande jogo. A maior expectativa, Tony, para esse jogo do sábado, que é um jogo de 180 minutos. Aliás, hoje também a federação mudou o horário da partida. Seria às 16 horas, passa a ser 17 horas, tanto o jogo daqui de Arapiraca quanto de Maceió. 17 horas os horários das duas partidas. A maior expectativa não é nem para o time que o ASA vai pôr em campo e o time que o CRB vai pôr em campo, que a gente sabe, todo mundo já conhece todo mundo, sabe o que o ASA tem de força máxima e sabe o que o CRB tem de força máxima. A maior expectativa agora é saber quem vai ser esse árbitro FIFA que vai comandar esse jogo. O jogo é no sábado, no mais tardar na quinta-feira, quarta ou quinta, a comissão de arbitragem de Alagoas já vai ter os nomes desses árbitros para fazer o sorteio. A CBF já foi comunicada dessa solicitação do ASA, A Comissão Nacional envia os nomes para a Comissão Local e a Comissão Local faz o sorteio desses árbitros que estarão trabalhando. Árbitro principal, assistente 1, assistente 2, quarto árbitro, árbitro VAR e assistente VAR, mais o analista da arbitragem. É um pacote de árbitros FIFA que o ASA solucionou, ou seja, solicitou para esse duelo dos primeiros 90 minutos da decisão. Sobre este jogo, do primeiro jogo da decisão no sábado, eu conversei hoje com o meio-campista Aleph, e ele conversa com a gente a partir de agora falando dessa situação, falando desses preparativos e o que o CRB tem de tão especial para que seja colocado em prática pelos jogadores do ASA para anular essa qualidade do CRB dentro de campo. E um dos nomes do CRB na entrevista coletiva que foi mais tocado hoje foi o nome do artilheiro Anselmo Ramon. O meio-campista Aleph conversa conosco a partir de agora. Semana, trabalho bem feito, né? Foi um final de semana que a gente não teve jogo, a gente vinha de uma sequência grande desde o começo do ano e acabamos que tivemos uma semana para trabalhar bem. Expectativa muito alta, né? Uma grande final. É a terceira seguida do ASA, né? E a expectativa é de trazer o título aqui para a Piraca. Aleph, foi uma decisão de 180 minutos. O que o ASA deve fazer nesse primeiro tempo da decisão no sábado? Não, a gente acredita que como mandante, né? Temos a responsabilidade aqui em casa de fazer um bom jogo. É um jogo de inteligência, né? São 180 minutos. E esse primeiro jogo, acredito que é um jogo primordial, né? Em nosso domínio, né? A gente sabe o quanto a gente é forte aqui. Foi apenas uma derrota em casa no ano, num jogo muito difícil, né? Um time de primeira divisão, que foi o Internacional, que a gente perdeu. O resto dos jogos a gente ou ganhou ou empatou. Então é um jogo que a gente está com uma expectativa alta de sair vitorioso e leva para Maceió um bom resultado. Foi o clube onde eu comecei, onde eu fiquei bastante tempo, né? Dos meus 12, 13 anos, né? Até o começo ali do profissional. Mas hoje eu defendo a camisa do ASA, né? É um jogo importante. E vou ficar muito feliz se for campeão. A gente sabe que no futebol, quando o time da liga, né, quando as coisas acontecem, é bom você manter a equipe, né, dar sequência. Isso vem acontecendo, né, alguns jogos, e a gente vem respondendo muito bem. Que tipo de situação tem que acontecer nesse jogo contra o CRB? Eu falo em relação à equipe do CRB. O Rodrigo Fonseca esteve no jogo contra o Jacuipense, Juazeirense, observou o jogo. Já trouxe algo para vocês durante os treinamentos? Todo o treino do professor aqui é baseado no que a gente vai enfrentar nos jogos, né? Então, com certeza, ele já vem trabalhando em cima desse confronto, né? Que é o principal confronto até aqui. E vamos continuar agora nessa semana ainda mais. Ele vai trazer mais coisas, acredito, depois desse jogo do Náutico também, do CRB. E para que sábado a gente esteja preparado. Rapaz, temos um time que a gente... Tem bastante jogadores que já foram campeões, né? Até recentemente aí, muitos nossos jogadores foram campeões, então... Ansiedade assim pela final tem que ter, eu acho que é normal e é importante, né? Você ter essa ansiedade para que o jogo aconteça, para que se defina algo, né? Então a gente está com a mente muito forte e preparado, muito preparado, né? Porque queremos muito esse título. Cara, são características diferentes, né? Todo mundo conhece, a característica do Feijão é uma característica mais técnica, né? Mais um meia, né? E o Wesley é um cara mais que ajuda mais na marcação, então... Eu acredito que no jogo não mudou tanta coisa, até porque o Feijão cumpriu muito bem aquela função ali. O Wesley chegou até a falar, inclusive, que o tripé, né? Você, o Colina e ele tem um entrosamento muito bom, bastante compacto a equipe. E o Wesley ele não aparece muito para o torcedor, mas do ponto de vista tático ele é de extrema importância para a equipe. Muito, a gente se deu muito bem, né? A gente conversa bastante e uma das coisas que a gente sempre fala, quando a gente está conversando, é o respeito que existe da gente, né? Porque... A gente conversa, um faz a do outro ali dentro de campo e sem nenhum problema, né? A gente se ajuda, se um tem que marcar, se o outro tem que atacar. Não existe nenhum tipo de vaidade e, pelo contrário, existe muita amizade, né? Isso aí acho que ajudou muito. O Wesley é um cara que é quem vê e corre o jogo todo, né? Toda hora defende, ataca, então isso aí ajuda muito. É um motorzinho ali do nosso time. Tem que aproveitar o momento. A gente não é muito de fazer gol, não, mas tá saindo, né? E se sair agora nessa final, graças a Deus fiz gols importantes esse ano, né? Lá no meu antigo clube eu fiz gol em clássico também. Então, se tiver oportunidade e numa final ainda muito mais decisiva, eu vou estar ali pronto para fazer e ajudar o ASA. O time do CRB é um time muito qualificado, não só aqui no estado, no Alagoano, né? Vem fazendo todas as competições aí, em termos de Copa do Nordeste, Copa do Brasil muito bem. A gente conhece sabe que tem um centroavante lá que, poxa, dispensa comentários, né, que é o Anselmo. Não pode dar brecha que ele faz gols, né? Mas acredito que a gente tem um plano aí para parar ele. O plano é não deixar ele tocar na bola. Bom, tá aí o Aleph falando desse momento dos preparativos. O Aleph que teve a sua carreira iniciada no Clube de Regatas Brasil, passou pelas mãos do Guilherme Farias, né? Lógico, quem tá jogando hoje que não passou nas mãos do Guilherme Farias como técnico lá na base do Clube de Regatas Brasil. Guilherme Farias, Joãozinho Paulista, enfim. O Aleph é justamente desse período aí no Clube de Regatas Brasil. E disse, não é de fazer gols, mas está fazendo, já tem 2 com a camisa do Asa. Se tiver a oportunidade no próximo sábado, também vai tentar deixar o dele nesse primeiro jogo da decisão do campeonato alagoano. Fazendo uma retificação aqui em relação aos ingressos, mandar um abraço aqui ao Nazarinho da assessoria de imprensa do Gigante Alagoano. Os ingressos começaram a ser vendidos de forma online a semana passada, tanto de forma online como também no shopping, né, aqui de Arapiraca. E nas bilheterias, os ingressos começaram a ser vendidos também já a partir de hoje. Então, assim, nas bilheterias, o ingresso está sendo vendidos estão sendo vendidos a partir de hoje, e online desde a última semana, R$20 arquibancada inferior e R$50 arquibancadas superiores. Muito bem, Vinderlan Araújo, mais uma polêmica, né? Agora desta feita na grande final. E aí, realmente, aí as discussões, reuniões, os bastidores está fervendo. De CRB e Asa, Asa e CRB, Vinderlan. Olha, vejo que essa situação para dentro de campo, para mim, é o que interessa. É o que interessa, promover esse momento em que estamos falando de uma final do Campeonato Alagoano e os dirigentes que são entendedores, cada um defendendo os seus interesses, que busquem aquilo que é melhor para cada um deles. Que busquem o que é melhor. Eu não vou entrar nessa confusão, Tony, de quem tem razão com essa questão de espaço de torcida ou não, porque quando o CRB vier fazer o jogo aqui como mandante, ele pode utilizar também um mecanismo que vá de encontro com os interesses do torcedor do Asa e vai gerar uma outra reclamação, como se fosse aquela lei do retorno. Eu prefiro, por exemplo, falar da fala aí do Aleph, quando ele diz e vive grande fase, e acho que o Aleph ele tem condições sim de ser um dos atletas mais importantes nesta temporada do Asa. Começou de maneira muito mansa com o Leandro Senna, mas taticamente o que eu tenho visto, meu amigo Jorge Moraes, do Aleph nestas últimas partidas, nesse meio campo do Asa, não só ele como o Wesley, têm sido peças fundamentais na estratégia de jogo do Rodrigo Fonseca. E o Asa vai precisar muito disso. Vai precisar muito mesmo, porque a margem de erro, quando se fala de um jogo contra o CRB, é uma margem muito menor de erros que o Asa, por exemplo, cometeu contra o CSE. Tem que ser uma margem mínima para poder vencer o CRB, empatar pelo menos, e deixar a decisão aqui em Maceió completamente em aberto. A fase que vive o Asa hoje é uma fase que dá, sim, para acreditar que o time tem condições de competir com o CRB, de competir. Agora precisa também desse encaixe no meio-campo, do Aleph, do próprio Wesley. Ele citou o Anderson Feijão, dizendo que cumpre bem, taticamente, aquilo que o Rodrigo Fonseca tem feito. E nesses 2 últimos jogos, o Anderson Feijão tem feito 2 boas partidas mesmo, pelo Asa, né, contra o CSE, quando nós estávamos falando de semifinal. Agora chega um momento que vive toda uma atmosfera, cara. E quando se fala do CRB, todos nós sabemos que o CRB tem repertório, não só nos titulares, mas no banco de reservas. Não na totalidade, mas tem. E o Daniel Paulista tem essas armas na mão para poder trazer um desequilíbrio na equipe diante de situações em que o CRB vai ter como colocar em prática e o Asa vai precisar estar preparado para isso. Então, fico feliz com essa declaração bastante descontraída do Aleph, porque mostra que começa a semana com esse clima de muito otimismo a equipe do Asa diante dessa final contra o CRB. Tirando isso, essas brigas de dirigentes, sincero e honestamente, eles que resolvam para lá a vida deles. Eu não quero, sinceramente, entrar nesse mérito de quem tem a razão, porque cada um quer puxar a sardinha para sua brasa nesse momento quando se tem esse tipo de discussão. Muito bem, Viderlan, Jorge Moraes, daqui a pouco eu vou passar para o André também, para a gente começar aqui essa discussão rápida, lógico, uma boa, né, lógico. Jorge Moraes, mais uma grande final do Campeonato Alagoano e pela terceira vez consecutiva, CRB e Asa. Não está saindo o áudio aí do nosso amigo Jorge Moraes, né? Não está saindo não o áudio dele aí, eu acho que é só... Eu acho que deve ser por ali. Jorge Moraes, está me ouvindo, Jorge? Eu acho que o Jorge não está nos ouvindo não ainda. Tá não, ele tá nos ouvindo não também. Daqui a pouquinho o Jorge Moraes vai falar com a gente também por aqui. A gente vai liberar o áudio do Jorge Moraes por lá e ele vai entrar em definitivo com a gente. Acredito que ele nem tá ouvindo a gente. Fala, André. Acho que não. Eu vou também nessa linha de raciocínio do Viderlan. Vou me apegar ao campo, ao que o Asa pode produzir, ao que o CRB pode produzir nesses dois jogos da final. Eu sempre venho falando inclusive desde antes do campeonato começar que o time a ser batido obviamente é o CRB, parece algo muito óbvio, mas é o CRB que é o time a ser batido e vem um ponto muito importante para essa sequência. A gente falava sobre o período do Asa sem jogar para descanso e ajustes, treinamentos, mas que também vinha a parte negativa que era o ritmo de jogo e eu percebi ontem no CRB especialmente um cansaço. E aí vem a parte negativa do CRB, que naturalmente ele manteria esse ritmo de jogo, mas o cansaço por conta dessa sequência difícil desse mês de março para a equipe do CRB, naturalmente ele iria aparecer. Contra o Náutico ontem apareceu, inclusive alguns jogadores saíram extenuados do jogo, porque tiveram que inclusive fazer a mais no segundo tempo, porque o Náutico imprimiu um ritmo melhor e agora tem quarta-feira para jogar contra o Altos. Mas destacando o Asa, muito do que o Asa vai fazer, principalmente em aspectos competitivos, que o Asa tem que competir com a equipe do CRB e tentar igualar essa competição, especialmente, é jogar nas deficiências da equipe do CRB. Porque a gente elogia, nós falamos muito sobre algumas valências, os pontos positivos do CRB, que é um time que está no nível acima do futebol alagoano, isso é claro e evidente dentro de campo, mas como qualquer time tem deficiências. E ontem deu para perceber, eu já havia percebido nos jogos que eu pude fazer do CRB por Copa do Nordeste, pelo Campeonato Alagoano, uma das deficiências, e eu vou falar aqui obviamente para o torcedor do Asa, e vai ter gente do Asa também escutando e também do CRB escutando e assistindo. O lado direito do CRB com o Hereda, e isso não é direcionado ao Hereda, é um grande problema do Daniel Paulista, porque quando o Hereda ataca, ele oferece espaço. Ontem o Náutico conseguiu explorar algumas das vezes quando teve a dobra de laterais. E aí teve que mudar por conta de uma situação do jogador, o Diego, ter que sair. Ele teve que sair e aí mudou. Colocou um lateral esquerdo que estava de ponta para lateral e entrou o Raivanegas, que foi muito mal. Mas quando estava com os dois laterais fazendo a dobra, o lado direito do CRB sofreu, porque o Hereda é um jogador que ataca muito. Tem na movimentação coordenada ofensiva o Mike fazendo o jogo por dentro para ter o corredor para o Hereda. E aí tem um grande problema, o espaço que sobra. Se o time do Asa conseguir explorar esse espaço, porque vai sobrecarregar um dos volantes. Ontem foi o Rômulo, às vezes o Falcão, inclusive, chegando atrasado nas bolas, porque a distância e a conexão das linhas estava desconectada justamente pelo espaço que o Hereda oferece. Então, quando o CRB não está conectado para atacar, ele deixa espaço. Principalmente desse lado direito, que é um dos lados que o Asa pode explorar e principalmente trabalhar em cima dessa situação, porque em outros pontos, outros aspectos, o CRB é muito forte, no jogo de meio de campo é muito forte, faz o pé de pressiona muito bem feito, ontem contra o Náutico fez, principalmente porque tem o Falcão, que é o volante que dá o primeiro bote, então são pontos a serem observados, mas deu para perceber no CRB nesses últimos jogos esse ponto do lado direito, defensivo, quando o Hereda ataca. Sempre sobra um espaço do lado direito onde o Asa pode explorar, Tony. Ô, Tony, rapidinho, deixa eu fugir do contexto do campo em si de jogo. E eu não costumo ler o chat, mas hoje no NN Play Sport, tô dando uma olhada aqui, e acho que é Janderson Costa. Eu falei algo aqui, ele interpretou, problema da interpretação. De novo, uma forma totalmente diferente, equivocada, infelizmente. Eu não disse que o torcedor do Asa não vai ao jogo, em momento algum eu falei isso aqui. E o torcedor do Asa tem que ir. Não vai ao jogo. O que eu disse é que o torcedor do Asa tem que ir e lotar todas as dependências do estádio, porque se não for, não justifica a briga, entre aspas, que a direção do ASA está fazendo para ter a maior parte do estádio liberada. Isso é totalmente diferente de dizer que o cara não vai. Principalmente a manutenção dos R$20, né? Exatamente, principalmente a manutenção dos R$20. Então o que eu estou dizendo aqui, para ficar bem entendível, vamos usar essa palavra, é que o torcedor do ASA ele precisa ir para fazer valer essa briga, entre aspas, da direção de ter todas as dependências do estádio, com exceção da arquibancada superior, aquele espaço ali destinado para o CRB. E as outras partes, o torcedor do ASA ele precisa ir, e ele tem que ir para dar mais força, para dar mais moral ao ASA, para incentivar ainda mais os jogadores do ASA, precisa ir. Aí o Janderson bota também, nos jogos principais tem sido casa cheia. Não, tem tido muitos torcedores, mas casa cheia, cheia ainda não. Por exemplo, o jogo passado contra o CSE, tinha espaço por trás dos gols, do gol, e tinha muito espaço ainda. Na arquibancada de frente, as cabines de rádio, próximo ao placar eletrônico, ali mais para o canto, tinha muitos espaços ainda. Alguns pontos na arquibancada superior ainda tinha muitos espaços. E esses espaços precisam ser preenchidos, porque quanto mais torcedor o ASA tiver em campo, é bom em todos os aspectos. Bom na renda, vai ser bom para incentivar os jogadores e bom para fazer a festa junto com a equipe. Então, só para deixar bem claro, eu disse que o torcedor precisava ir e lotar as dependências do estádio para fazer valer e dar força ainda mais à direção do ASA. E precisa o torcedor ir. Foi dessa forma que eu citei, Tony. Muito bem, 19h42, abraçando o Janderson que está com a gente por aqui. O Ricardo Medeiros que diz, Tony, o problema é que o ASA vai enfrentar um time... que não perde. Assim ele diz, é torcedor da equipe do Clube de Regatas Brasil. Já perdeu. Mas aí eu tenho. Perdeu, inclusive, para o ASA esse ano, né? Mas aí eu tenho também um diferencial. Se o CRB não perde, e perdeu duas partidas esse ano, já não foram duas? Inclusive para o ASA. Duas partidas. Uma para o ASA, uma para o Bahia e a outra para o ASA. Copa Alagoas e Campeonato Alagoano e Copa do Nordeste. O ASA não perdeu em casa ainda no Alagoano. Empata, exatamente. Mas também não perdeu em casa ainda pra ninguém. Tem muito empate. O Rodrigo Fonseca não perdeu. O Rodrigo Fonseca também não perdeu ainda. Desde quando chegou no ASA. Desde a vitória 2-0 contra o CSA. Não perdeu ainda o Rodrigo Fonseca também. Então realmente a parada é dura, hein, Clavani? É pesada. É um jogo assim que pode... Você não pode, por exemplo, prever quem vai vencer sábado aqui. Os confrontos entre CRB e ASA... não de agora, mas já aconteceram fatos assim inusitados nesses confrontos. Por exemplo, o ASA, um determinado tempo aí, foi para Maceió precisando vencer o time do CRB de todo jeito, e lá meteu 4 no Severiano Gomes Filho, antigo Severiano Gomes Filho. Era o Moisés treinador. Moisés treinador, inclusive. Serino. Ano passado, o ASA foi lá e meteu 4 no CRB, não é? Então assim, tem coisas... Teve um 4-1 no Rei Pelé 2003. 4-1 do Rei Pelé também. Retrasado. Oi? Ano retrasado, 2022, exatamente. Foi o jogo que o Xande arrebentou. Isso. Então, assim, tem. Existem muitas coisas que podem acontecer nesse clássico entre ASA e CRB. Nas três finais, nas duas finais anteriores do Campeonato Alagoano, onde eles se enfrentaram, ASA e CRB, o CRB levou a melhor. Ano passado, inclusive, venceu assim com uma facilidade muito grande, né? Venceu aqui, venceu em Maceió e conquistou o título. Esse ano a gente está vendo uma atmosfera diferente. E aí eu concordo com o André quando ele diz o seguinte, o ASA precisa explorar esse lado direito do time do CRB, principalmente na subida do Hereda. E aí ele não consegue ir em cima e voltar rapidamente na marcação. Ele como ofensivo é excepcional. Mas como lateral, defensivo mesmo ali, ele... deixa um pouco a desejar. E quem vai estar na esquerda lá, nada mais, nada menos do que, para mim, o melhor lateral esquerdo do Campeonato Alagoano. Já vou adiantar aqui que vou votar nele, né? No Gabriel Feliciano, do time do ASA. Então, assim, é um jogo que pode, sabe, de repente chegar aqui o ASA fazer uma partida memorável, vencer aqui 2-0, 3-0, pode perder de 1-0, 2-0, enfim, você não pode prever um resultado. É claro que a gente torce para que a gente tenha um bom espetáculo e que aquele que apresentar o melhor futebol vence. Eu não vou ser demagogo aqui, dizer que eu vou estar aqui torcendo pelo CRB, que eu não vou. Essa é a grande realidade. Eu vou torcer para que o time do ASA consiga fazer um bom jogo aqui e quem sabe até uma vitória para levar uma certa vantagem para Maceió. O jogo para o Asa definir alguma situação em relação a título é o jogo aqui em Arapiraca, sábado. Se não conseguir um resultado positivo aqui em Arapiraca, dificilmente o Asa vai repetir o feito que fez durante o campeonato alagoano na sua fase classificatória, quando venceu o CRB lá no estádio Riperé. E venceu o CRB, um time alternativo, não é? Esse time hoje que está jogando Copa do Brasil, Copa do Nordeste e que está jogando o campeonato alagoano nessa fase semifinal e vai jogar essa partida final. Então, é um jogo que tem que ter muita cautela. E aí, eu volto ao que disse o Aleph, agora há pouco, em entrevista coletiva e até respondendo às indagações do Eduardo Cardial. Quando o Eduardo pergunta para ele sobre a questão com o que é que ele já tem de informação em relação ao time do Asa, o que, que o técnico passou para ele. E aí, um ponto interessante que ele falou. Todos os treinamentos, e o professor aplica aqui, ele se referindo ao Rodrigo Fonseca, todos os treinamentos são aplicados pensando no próximo adversário, ou seja, ele estuda o adversário, aplica o treinamento pensando naquele adversário. Cada compromisso, cada adversário tem um treinamento específico para isso. Então me apeguei muito nisso que ele falou ali, ou seja, o Rodrigo Fonseca está trazendo para o Asa durante essa semana quais são os pontos que precisam ser explorados no time do CRB para conseguir um resultado positivo. E vamos acreditar, o torcedor está confiante num bom jogo no próximo sábado aqui em Arapiraca. Muito bem. Ô Tony, aqui no chat ainda, o Janderson ainda, ele faz um questionamento aqui, ó. E cadê aqui? Ele pergunta, Cardeal, na entrevista do delegado, eu não sei que delegado foi esse, mas assim, pode ser delegado do jogo ou delegado... Deve ser. Delegado, né? Enfim. Ah. Na entrevista do delegado, ele deixou meio que em aberto a questão da capacidade desse jogo. Isso pode acontecer mesmo, dependeria do bombeiro, pelo que entendi. Assim, o Asa tem um laudo, né? Tem um laudo que o bombeiro diz que são X torcedores. Aí o próprio Janderson, ele já diz aqui, mas a capacidade não é de 10 mil? Ele já com essa medida de segurança? Aí eu digo, eu fiquei sem resposta, eu não sei. Já com 10 mil com essa medida de segurança, eu não sei. Quero que seja emitido um novo laudo, né? Aí, agora, assim, esse questionamento, que eu também não quero entrar nesse fato, porque, assim, a gente termina saindo do foco futebol, jogadores e comissão técnica e indo para quem não é atração no jogo, que são os dirigentes, que não é atração nenhuma, né? Atração são os jogadores. Cada um vai puxar pro seu, não é? Exatamente. Então, assim, mesmo não dando tanta moral a esse, nesse caso especificamente, a questão do extracampo, que a gente tem que valorizar mais dentro de campo e é onde se define o título, é dentro de campo, né? É um sentido assim, se a informação que o Alan trouxe, não tive conhecimento, o Alan falou, a direção do CRB solicita uma nova vistoria, uma fiscalização, o papel do ente público é ir fiscalizar. Se foi provocado... se foi provocado, independente de qualquer coisa. Agora, se vai dar um percentual a mais ou a menos, só quem vai dizer são os técnicos do Corpo de Bombeiros e quem for lá fazer a vistoria, se realmente isso for verdade. Eu repito, o Alan tem a informação, eu não escutei essa informação, não tenho. De repente o Alan tem mais detalhes. Agora, evidentemente que o Asa diz que tem um laudo que comprova que tem essa capacidade ali, medida de segurança, tudo direitinho. Se tem um laudo, não tem que estar preocupado. Ponto. É isso e ponto final vai ter que ser esse mesmo. Muito bem. Agora, André, ontem nós transmitimos o jogo, né? Lógico, daqui a pouco a gente vai falar mais sobre esse grande confronto aí entre Náutico e a equipe do Clube de Regatas Brasil, mas eu quero chegar no ponto de que sempre não foi só apenas desse jogo, desse grande confronto aí, mas a equipe do Clube de Regatas Brasil sempre cansa no final, no segundo tempo, né? Sempre tem essa situação, dá pra ver nitidamente que o CRB no segundo tempo é mais lento, né? Não é aquele CRB no primeiro tempo avassalador que vai pra cima. No segundo tempo sempre recua e praticamente como se estivesse assim, ó, cansou, o CRB cansou. E aí vem no meio de semana agora, o CRB joga pela Copa do Nordeste e já enfrenta também pelo Campeonato Alagoano primeiro jogo da grande final aqui em Arapiraca, né? André, até em cima disso aí, eu ouvi uma entrevista do Daniel Paulista agora à noite. Eu até recebi essa entrevista hoje no grupo e fiquei ouvindo atentamente uma coletiva de imprensa do Daniel Paulista ontem, ainda após o jogo. Ele disse que agora, é bom que o torcedor entenda, vai ser subsídio para vocês comentarem, é bom que o torcedor entenda que não tem nada seguro quanto à classificação ainda. Ele não tem nada seguro. estamos bem encaminhados, porém não estamos garantidos ainda. E agora é evidente que o melhor seria que a gente fosse pelo menos o segundo colocado para jogar em casa. Mas agora não importa mais, primeiro, segundo ou terceiro. O que importa é a classificação. Ele disse, mesmo que seja em terceiro ou em quarto, a gente precisa classificar. Eu acho que quando ele diz assim, ele deixa no ar, na minha concepção, e aí vai o comentário de vocês, André, Viderlan, Moraes, eu acho que ele vai dar água ao vinho na resposta dele. Ele diz que não importa primeiro ou quarto colocado, o que importa é a classificação. A isso me dá uma certeza da obrigatoriedade de buscar a classificação. Mas quando ele diz que não importa, o que vale é classificar, para ele tanto faz, vai ser primeiro ou quarto, ele quer jogar a próxima fase. E aí me vem a situação, será que ele vai com um time 100% contra o Autos? Eu acho que não vai, eu acho que não vai. Eu acho que ele vai botar um time alternativo, com mais jogadores rodados na equipe titular, mas vai ser um time meio que alternativo, não vai com força máxima. O que o Tony perguntou, a gente falava inclusive isso na transmissão, eu falei agora há pouco, o grande problema do CRB é que ele oscila nas partidas e é muito mais, acredito não muito mais pelo cansaço, mas pelo controle das ações. Porque no segundo tempo ontem, o primeiro tempo o Náutico começou em cima, com muita agressividade, o CRB teve dificuldade inclusive para construir suas jogadas, para sair jogando, no segundo tempo da mesma forma. Só que o contexto do segundo tempo foi diferente, porque o CRB tinha 1 a 0 no placar e não necessitava descer demais as linhas ou ter principalmente muita lentidão, como foi. A partir do gol que o CRB toma, eu acho que já fiz uns 4 ou 6 jogos do CRB, tem um startzinho que o CRB ele dá dentro dos jogos, que ele volta a ser o CRB normal. Só que nessas partidas ele oscila. Oscilou de novo ontem. Teve que tomar o gol para assim tomar atitude, mudar comportamento, mas isso é algo que vem recorrente na equipe do CRB. Não é um time linear nas ações dos jogos, principalmente quando tem a vantagem no placar. Parece que o time esmorece um pouco na segunda etapa, principalmente nos inícios das segundas etapas. Ontem contra o Náutico foi dessa mesma forma. E essa fala do Daniel Paulista traz, e aí eu entendo também o Daniel, ele disse, ó, a gente tem que classificar, então a pressão que tem pela classificação. Porque se a gente olhar para o grupo do CRB, o sexto colocado tem 11, se eu não me engano. No outro grupo, o que pode classificar tem 6. Então a disparidade de estatísticas, de números de um grupo para outro é muito, muito grande. Se ele ganha ontem, por exemplo, eu acho que quarta-feira era 100% alternativo. Mas esse empate de ontem e os outros resultados traz para o CRB uma obrigatoriedade de classificar e do Daniel colocar o que ele tem de melhor. Mas aí vem a parte humana e a parte física. Ele vai ter que ter toda a análise da fisiologia, da parte clínica dos jogadores, porque ontem o CRB deu demonstrações que deu uma cansada no fim. Tinha jogador abafando na segunda etapa. E aí tem um jogo quarta e tem um jogo sábado. Então ele vai ter que planejar muito bem, controlar principalmente as ações dentro do elenco, ações que eu falo justamente para descansar alguns jogadores. Mas eu acredito que, como o Cardial disse, eu concordo. Falei isso inclusive ontem. Quarta-feira eu acho que ele não coloca o time titular. Mas alguns titulares devem jogar porque essa sequência do CRB está muito pesada. E se chega cansado para jogar contra a equipe do Asa, que está descansada, e o Asa tem uma característica, inclusive nos 15, 20 primeiros minutos de todo o jogo, ser um time muito agressivo, o CRB pode sofrer aqui na Piraca. Então vai ter que controlar. Controlar dentro de campo e planejar muito bem para não chegar cansado para a final do Campeonato Alagoano. Porque como o Clevânio disse também, eu concordo. Para o Asa, o principal, é óbvio que o confronto é de 180 minutos. Mas o principal jogo é aqui em Arapiraca. Fazendo um bom jogo, conseguindo vencer, pode ter outra estratégia para o jogo no Rei Pelé. Mas eu vejo também que o CRB ele começa a oscilar, e é uma oscilação muito para baixo com relação a rendimentos, especialmente no segundo tempo. Eu acredito que a parte física já também dando sinais. Então vai ter que fazer um planejamento muito bom. Viderlan Araújo, falando em estratégica, Canhão. A equipe do Alvinegro Arapiraquense tem que montar uma estratégia aí para pegar o GG no meio do campo. 2 jogadores da equipe do Clube de Regatas Brasil. Tem o próprio GG e tem o próprio Anselmo Ramon, né? São jogadores interessantes que jogam muito pelo meio aí. E são jogadores que fazem gol, que pisam na área e faz gol também, né? É uma equipe que tem muita qualidade, né? Quando se fala do CRB, necessariamente para o futebol local, precisamos ver sim o CRB como uma grande atração pela bola que tem jogado e pelos números que tem atingido. Ora, se a diretoria do clube estabeleceu como meta, antes mesmo das competições serem iniciadas, e isso foi propagado, essa situação, porque tive a oportunidade de entrevistar aqui em Maceió o presidente do CRB, e ele falava, olha, a nossa meta é chegar à decisão e conquistar o título alagoano. Vai precisar suar a camisa para poder conquistar o título, mas na final chegou. Terceira fase de Copa do Brasil é o mínimo que a gente pode esperar. Terceira fase, CRB encontra. CRB já se encontra. E Copa do Nordeste, eu diria que pelo andar da carruagem, com os resultados de ontem, já era para que o CRB pudesse estar matematicamente classificado nessa situação de termo de Copa do Nordeste. E é um objetivo que foi alcançado também, porque isso foi colocado. Agora, eu quero dizer aqui para os senhores que eu tenho um entendimento suficiente, com pouco tempo em relação ao nosso comandante aqui, Jorge Moraes, de comunicação, mas o suficiente para dizer para vocês aqui o seguinte, Eduardo Cardeal, André, você mesmo, Evânio e Tony, é uma outra atmosfera a decisão de um campeonato, gente. Envolve muita coisa e tem time que se transforma numa decisão. E é por isso que o torcedor do Asa, e eu não estou com um discurso aqui para querer jogar para a torcida, não. Estamos falando de um time que calou o estádio Rei Pelé, e não só uma vez apenas, conquistando títulos em outros momentos, e no presente é um Asa que vem numa crescente, volta a dizer, com capacidade para competir, mesmo o CRB tendo o Anselmo Ramon, que vive uma grande fase, o Anselmo Ramon. O GG vive também um grande momento, melhor do que o do Jorginho em termos de resposta, porque o Jorginho foi a grande contratação do CRB. Mas quem está assumindo esse protagonismo é o GG. E se você pega outros nomes dessa equipe, Hereda, Falcão, o Alemão, então são jogadores que, sinceramente e honestamente, dispensam comentários, gente. Agora o Asa tem uma possibilidade de anular, sim, essas peças. O Asa teve um tempo para observar o CRB, está tendo tempo para observar também os pontos fortes do CRB, mesmo com esses pontos de cansaço observados pelo André Álvares, que podem ser tirados de alguma forma em algo útil para que a equipe do Asa possa competir nesta decisão do Campeonato Alagoano, mas competir muito bem contra a equipe do CRB, mesmo entendendo que vai ser a parada, para mim, tão difícil que o Asa teve na temporada, como foi enfrentar o Internacional. E não estou falando aqui de valores de elenco, viu, gente? Antes que se confunda as coisas, eu preciso, antes que se gere interpretações equivocadas, eu não quero aqui que o torcedor compreenda que eu estou dizendo que o elenco que o CRB tem é uma qualidade coletiva como a do Internacional. Não é isso. Eu estou dizendo que o grau de dificuldade em termos de adversário que o Asa vai enfrentar é o mesmo grau de dificuldade que o Asa teve quando recebeu o Internacional em Arapiraca. E a gente viu que o Asa naquele jogo foi bem, desperdiçou chances que poderiam ter mudado a história do jogo. E agora eu quero dizer que o Asa não pode se dar ao luxo de desperdiçar essas chances para poder construir uma margem, eu não vou dizer confortável, mas uma margem que possa dar o direito do Asa não ficar na necessidade de ter que fazer 2, 3 gols no segundo jogo e entrar desesperado para ter que vencer uma equipe do CRB, que terá um estádio em sua maioria ocupando ali as arquibancadas do seu torcedor. Então são esses pontos que eu gostaria de colocar aqui para vocês, gostaria de compartilhar, entendendo que tudo isso que nós estamos vendo do CRB na temporada, para a gente fortalece esse favoritismo que o CRB tem. Mas dentro de campo, na hora que chega essa atmosfera de final, aí é quem tem personalidade, meu amigo. Quem joga bem, quem tem o melhor entendimento e quem erra menos. E por isso que eu digo que as chances do Asa são chances, sim, boas. Acredito nisso, que as chances do Asa são chances boas de fazer duas grandes apresentações contra o CRB. Muito bem, Viderlan. Viderlan, boa noite para você, Viderlan. Um abraço pra vocês, senhores. Até breve, se Deus quiser. Até amanhã. Valeu, Canhão. Até amanhã. Valeu, Canhão. Abraço. Agora, Jorge Moraes. Por outro lado também, tem a equipe do Alvinegro Arapiraquense, né? Que tem os dois laterais ofensivos que vão realmente pra cima da marcação. E aí o setor defensivo da equipe do CRB tem que tomar muito cuidado também com o próprio Quérito, o João Cabral, se for titular, lógico. Então, assim... É, o torcedor do CRB também está muito atento a essa situação, ao ataque da equipe do Alvinegro Arapiraquense, principalmente aqui no Coraci da Mata Fonseca, né, o Jorge? É, eu acho que a gente não está ouvindo o Jorge Moraes, né, ainda. Ô Jorge, eu acho que está desligado por aí, não? Eu acredito que deve estar desligado o microfone do Jorge Moraes. Não, a gente não está ouvindo não, o Jorge não, por aqui não. Daqui a pouquinho a gente vai voltar com o Jorge Moraes, tá certo? Vamos abraçar o pessoal pra gente ir pro intervalo aqui, rapidinho. O Anselmo tá com a gente. Vitor Manuel, abraço pra você. Não, Anselmo mesmo. Assim, que tá valendo o título. Dizer, o pai tá na... Vitor Manuel, um abraço pra você também. Obrigado pelo carinho da audiência. O José João, deixa eu me ver por aqui também. O Ricardo Medeiros, abraço pra você. Ricardiano Medeiros também, são a galera da capital alagoana. Tem informação, viu? E daqui a pouquinho. Lá de Palmeiras dos Índios. Ailton Araújo, abraço pra você. Obrigado pelo carinho. Ayrton Reis também tá com a gente por aqui. Festas das torcidas. Galera participando, muito obrigado pelo carinho da audiência. Ricardo Lopes. Todo mundo de rádio ligado com a gente. Daqui a pouquinho tem a vez do torcedor também participando junto com a gente. Daqui a pouquinho, André Áviles, depois do intervalo, vai trazer a fofoca direto de Palmeiras dos Índios. Não, fofoca não, informação. Ah, tá certo. Informação. 20 horas, 2 minutos, não sai daí, hein? A gente volta, já é VaptVupt. É show de bola no seu rádio. Futebol Show. Rádio NN, a potência que faz a diferença. Aqui não estamos para brincadeira. Somos a única rádio com incríveis 60 mil watts, cobrindo cada cantinho do estado de Alagoas. Poderosa, poderosa. Queremos que você vá mais longe com a gente, porque na NN a nossa potência é a garantia de que o ouvinte vai curtir a melhor programação onde quer que esteja. Seja no litoral, no sertão ou na capital, a Rádio NN está lá. Presente e forte. Equipamentos de última geração. Tecnologia de ponta para levar até você o melhor som. NN FM. Mais potência, mais alcance, mais qualidade. É por isso que somos primeiro lugar. E ponto final. Tá de cara nova, com uma nova embalagem, um branquinho gostoso que dá mais sabor. Leite de coco, coringa na sua cozinha não pode faltar. Seu prato mais saboroso é produto Coringa, pode confiar. Leite de coco, Coringa. Leite de coco, Coringa. Um produto com a qualidade Coringa. Limão, laranja, combina. Uva, morango, combina. Vodka, polvana, é só combinar. Festa e amigos, combina. Eu e você, combina. Vodka, polvana, é só combinar. Polvana, combina com o que você gosta. Polvana, combina com o que você gosta. Combine e beba com moderação. Você que tá curtindo o futebol da NN, não perca amanhã o Comando 91. Comece o seu dia muito bem informado, de segunda a sexta das 5 às 9 horas e aos sábados das 6 às 8 da manhã, aqui na sua Rádio NN e também no NN Play no YouTube. Comando 91. O melhor posto pra você, vem agora abastecer, é o Alto Posto Carango. Combustível de qualidade no Carango, você já sabe, é o melhor da cidade, melhor da cidade. Se você quer abastecer o seu carro com qualidade e preço baixo, venha para o Alto Posto Carango. Aqui você encontra gasolina comum e aditivada, etanol, diesel S10 e S500, com a melhor procedência e a melhor conveniência da cidade. Alto Posto Carango, Arapiraca, o posto que é amigo do seu bolso. Sabe qual o segredo da panificadora São Jerônimo ter o melhor pão da cidade? É o especialista. Biscoitos no nutritivos que derretem na boca. Sabe qual o segredo? O especialista. Sabe quem é o nosso especialista? Ele mesmo, o seu Manuel Jerônimo. Tudo na Panificadora São Jerônimo é fabricado com nível de qualidade. Feito por ele, o seu Manuel Jerônimo. Panificadora São Jerônimo. O segredo do nosso sabor está em você. Rua Adrião Henrique Silva, 75. Jardim Tropical. Fone 3530-2549. Não sai daí! O Futebol Show volta já! Futebol Show! A melhor marca de SUVs do mundo encontra a melhor concessionária da região na Jeep Radar. Prepare-se para realizar o seu sonho com uma negociação sempre especial, que traz condições que só a gente consegue para você. Tudo isso sempre com atendimento nota 10, em satisfação da recepção ao pós-vendas. Para ter a excelência de um Jeep, nem pense em outro lugar. A autoridade em Arapiraca é a Jeep Radar. Passe na Governador Antônio Simeão Lameia Filho e faça seu test drive. Paz no Trânsito começa por você. A Supercred, a loja do dinheiro, tem as melhores condições para o seu empréstimo. Com a menor taxa de juros do mercado, temos o melhor para aposentados e pensionistas do INSS, servidores públicos, empréstimos com FGTS, troca de limite do cartão de crédito por dinheiro, com débito direto na conta. Fale com o meu amigo Gustavo Amaral pelo WhatsApp 999420031. Supercred, a loja do dinheiro. Unicompra é mais que o supermercado porque tem mais para você. Variedade, qualidade. Tem produtos que eu, Gilca, só encontro no Unicompra. No Hortifruti, tudo bem fresquinho. Você pode fatiar e levar só o que precisa. No açougue, carnes nobres e cortes especiais. E na padaria, de hora em hora tem pão quentinho saindo do forno. Unicompra, aqui tem mais para você. Unicompra vem. Você já sentiu aquelas dores musculares irritantes que atrapalham o seu dia? Apresentamos Rematroz Gel Ultra Forte, o mais novo integrante da família Teseus 30. É a base de ervas e óleos essenciais do mais alto padrão de qualidade. Rematroz combate o reumatismo, artrose, sequelas da Covid e da chikungunya. Combate dores por pancadas, torção, lesão, distrofia muscular, artrite, fibromialgia, torcicolo e lombalgia. Rematroz Gel Ultra Forte. Peça na farmácia e loja de produtos naturais. Seu carro merece a melhor proteção. Nós temos o que você precisa. Apresentamos a JR Proteção Veicular. A escolha inteligente para quem valoriza o seu veículo. Cobertura completa em todo o Nordeste. Colisões, roubos, furtos, cobertura para terceiros, hospedagem, táxi e muito mais. A JR existe para garantir a sua tranquilidade. Transforme sua experiência online com a Ops Telecom. A líder em internet, TV a cabo e telefonia móvel. Preparou várias ofertas para deixar você sempre conectado e se divertir muito com a programação da nossa Ops TV. Se liga nessa oferta. São 200 mega de internet, mais roteador incluso, por apenas R$ 69,90 mensais. Está esperando o quê? Entre em contato conosco agora mesmo pelo WhatsApp 3529-2324 ou procure a filial mais próxima de você. Seja HD, seja Mega, seja Ops Telecom. O Laboratório NPDC, Núcleo de Prevenção e Diagnóstico do Câncer, é um laboratório médico de anatomia patológica situado na cidade de Arapiraca. Atender com qualidade, competência, um rápido e preciso diagnóstico é nosso maior interesse. Assim, seu tratamento iniciará o mais breve possível com o grande objetivo da cura. Informamos aos colegas médicos responsáveis pela solicitação dos exames que estamos sempre à disposição no intuito de parceria e resolução dos problemas de saúde dos nossos pacientes. NPDC, Núcleo de Prevenção e Diagnóstico do Câncer. Rua Fernandes Lima, 320 Centro, Arapiraca, Alagoas. Telefone 82-3521-4820. Médica responsável, doutora Ana Paula Fernandes Barbosa, CRM 2981. ZYS 315, 91.5 MHz. Rádio NN, 60 mil watts de potência. Arapiraca, Alagoas. A número 1. O o seu melhor programa esportivo, no rádio e no YouTube. Inscreva-se no NN Play e acompanhe tudo com imagem. É show de bola no seu rádio. Futebol Show. Horas, 10 minutos, estamos de volta em programa Futebol Show, falando de futebol, deixando você bem informado, tudo sobre o mundo da bola. Galera que tá com a gente por aqui, olha, essa semana inteira vamos estar por aqui no programa Futebol Show, através também do nosso canal, né? Isso, NN Play Esportes, isso mesmo. Também o Comando 91, o programa André Peps, durante toda a semana. Nós estamos por aqui no programa Futebol Show e também no canal NN Play Esportes, tá certo? Assim combinado? Então a partir de agora você inscreva-se no canal, ative o sininho de notificações e também deixa o like, beleza? Cola junto com a gente por aqui, estamos juntos sempre. Daqui a pouquinho tem um torcedor. Fala, Eduardo. Deixa eu mandar um abraço também para o Iglisson Arthur, torcedor do Asa, todos os dias. Nos acompanha através do NN Play, hoje também já fez a opção, mudou para o NN Play Esportes, tá dando like lá, o joinha, e ainda tá compartilhando o link com os amigos, no grupo do Racha, no grupo da Caminhada, no grupo da Fofoca, tá compartilhando aí os links, o link do NN Play Esportes, justamente pra galera chegar ainda mais. Agora, dá o like, se não der o like, aí a ameaça aí chega. Aí tem a ameaça do André Alves. Como hoje é segunda-feira, tem poucos jogos, aí na semana aí eu vou trazendo as ameaças. Inclusive, eu tenho informação de Palmeiras dos Índios. A gente vai passar. Daqui a pouquinho. Vamos fazer o seguinte. Não sei não, viu? Vamos trazer os ouvintes. Tem muita gente participando. Tony, rapidinho. Eu tenho uma informação aqui. Nossa senhora. Eu fiquei nervoso. Será ser fofoca? É fato sério. Aqui ninguém fofoca não, Tony. Olha, vai ter uma outra reunião amanhã. De novo? Vamos ter reunião amanhã. Sobre o local dos visitantes. Vai mudar. Vai ter uma outra reunião amanhã. Quem tá colocando? A minha fonte. Vai mudar. Vai ter mais uma reunião amanhã. Acho que o Alan deve ter novidades sobre isso. Alan sabe já. Alan já tá sabendo. Daqui a pouco eu vou trazer o Alan Jones, que ele vai falar também. E tem a fofoca de Palmeiras dos Índios que André vai trazer. Informação. Mas é informação, irmão. Aqui ninguém trabalha com fofoca, não. Mas veja bem. Calma. É uma reunião técnica justamente para colocar em prática as medidas de segurança. Logística, medida de segurança para o visitante. Se vai ou não ocorrer algo diferente, eu acho pouco provável que isso aconteça, mas vai ter essa reunião técnica amanhã com os estrategistas e os especialistas no âmbito da segurança ao público. Muito bem, isso é muito importante. Ricardo Cedrin tá com a gente por aqui, um abraço para você, obrigado pelo carinho. Estamos juntos em nome de Faculdade Sesmac do Agreste, com cursos de Direito, Psicologia, Educação à Distância e cursos de especialização. www.sesmac.edu.br. Faculdade Sesmac do Agreste, Arapiraca, Alagoas. Riciel Lisboa tá com a gente por aqui, o Riciel vai falar com a gente, o torcedor também. Boa noite para você, torcedor. Boa noite a todos vocês aí do programa, aqui é Riciel. Eu só tenho uma pergunta para fazer. Eu gostaria de saber se o Asa vai deixar o Matheus Sabiá ir embora ou ir para outro clube. E aí? Um jogador para mim, na minha concepção, um jogador completo. Tá? Eu gostaria de saber se o Asa vai deixar ele ir embora para outro clube, que seja daqui de Alagoas ou que seja fora de Alagoas. Por que o Asa não contrata esse jogador? Será que não interessa ao time do Asa? Será que o Asa não vê que esse jogador é um jogador útil para a Série D? Ok, boa noite. Valeu, Riciel, um abraço para você, Riciel. É porque, na verdade, o jogador ele é do Murici, né? Então, assim, é o Matheus Sabiá, né? Mas se terminou o Alagoano, acabou. Aí se terminou a Alagoana, aí depende muito do interesse de cada clube, né? Acabou a Copa Alagoas, aliás. E o Murici amanhã pode acabar, né? E o Murici não tem competição no segundo semestre. A única competição que o Murici tem ainda é a Copa Alagoas, que, como o Clevânio disse, pode encerrar amanhã, e aí o Murici encerra as atividades também. O Murici não tem nem campeonato brasileiro para disputar da Série D. Agora, eu não sei como é a questão de contrato dele, né? Como é o nome do Sabiá, né? O Sabiá é branco, né? Oi? É banco, né? E lá. É reserva lá. É reserva. Tem que avaliar melhor o jogador. O torcedor... Ele começa a criar uma fantasia na cabeça o torcedor, ele é tão tarado por contratação, porque o torcedor, isso não é só o alagoano não, isso é o torcedor brasileiro, parece que eles têm uma espécie de masoquismo, sadomasoquismo com contratação, o cara parece que ele tem um momento de prazer, quando o clube vai buscar uma contratação, rapaz. Calma, Calabriso. Contrata, o torcedor, ele comemora mais contratação do que título, pô. É incrível isso. É verdade, é verdade. Vou te falar uma coisa aqui. É incrível, aqui, pô. Já que você tocou nesse assunto, ontem lá em Penedo, três jogadores e o Asa monitora. Pediram pra você vir pra cá. Pediram pra você vir pra cá. Dois jogadores que o Asa monitora e um outro que deve voltar pra o Asa, que é o Thiaguinho. E os outros dois é o Cavalo de Cinema 2.0. O outro é o Buga, do time do Penedense. O Buga vale a pena, menino novo. Bom jogador, o Buga, bom jogador. Rapaz, o Buga é bom, viu? E o Darlisson. O Buga e o Darlisson. Sinceramente, se eu fosse contratar hoje o Thiaguinho, pelo futebol que ele vem jogando nos últimos jogos, depois daquele jogo com o Asa, eu não contrataria. Eu não contrataria. Agora, o Buga, pra mim, bom jogador, jogou bem ontem. O falou agora há pouco Darlisson, o Darlisson também, né? É um bom jogador, é um jogador que pode vir para ajudar o Asa. Eu já tive informação também, passou o Cardiaco que trouxe informação pra gente aqui, sobre a questão do Alex, zagueiro do Murici. A informação que eu tive, Clevante, é um só jogador pra complementar essa informação, né? Interessa. É, o Alex, zagueiro do Murici, e o Darlisson do Penedense, meia. Esses dois do Buga também. Não, mas assim, a informação que eu tive. Eu falei com o presidente ontem do Penedense, ele disse que foi procurado sim. Pronto, então jogadores. Mais um, o Buga, né, o Buga. Mas o Darlisson do Penedense e o Alex do Murici, esses dois jogadores, têm dois conselheiros, e vou citar o nome aqui de um, Dr. Tutimé Zairan. Depois do jogo, o Asa, ou foi com o Inter, ou foi contra o Internacional, ou foi contra o CSE. Ele estava com um grupo de amigos e terminou concedendo entrevista e disse de público. Ele não, mas um outro conselheiro que estava, até o Ediel. Dinho Leite. Ah, o Dinho Leite. Dinho Leite. Chegou a dizer que o Asa não poderia deixar escapar esses dois jogadores. O Darlisson e o Alex. E que ele e o Tutimé Zairan iria indicar a direção, iria dizer a direção da importância desses dois atletas. Isso foi em entrevista, eu vou dar o crédito aqui. A Rádio Líder, ao companheiro Nazário Silva. A nossa jornada terminou primeiro, eu estava vindo para casa e aí procurando ali, terminei ouvindo, ainda coisinha do jogo, e ouvi essa entrevista, inclusive, na Rádio Líder, tô dando crédito aqui ao repórter Nazário Silva. São dois bons jogadores, assim também como o Buga, eu também traria o Buga, claro, eu não sei se há de repente, houve uma sondagem, e ontem o técnico do Asa estava lá em Penedo ontem. Com certeza pra olhar os dois. Tava lá ontem. Aliás, os três. É porque vocês pensam logo. O cara tava sem fazer nada. Domingo. Ele estava lá. Aí foi 3h15. Você acha que ele ia pra Recife? Não. Olhar o jogo CRB? Ele estava lá pra assistir o jogo. E assim, ele foi lá assistir o jogo, né, Alan? E acredito que monitorar esses dois jogadores que o Asa tem interesse e, obviamente, o danado do Thiaguinho, né? Oi. Agora eu vejo o seguinte, sabe, gente? Com todo respeito ao Buga, acho bom jogador. Agora sim. Para quem quer disputar uma Série D pensando em acesso, esses jogadores são para compor elenco, até o próprio Darlisson. E outra coisa, é esses jogadores atuarem por Penedense, por Murici, que é um outro tipo de regionalidade, de local. Não tem a pressão que tem Asa, que tem CSA, e eu concordo com você, Alan Jones. São bons jogadores para compor elenco. Concordo com você no contexto, mas se a gente observar para casa mesmo, pro Asa, agora em janeiro, o Kelito estava jogando um amadorismo lá em Viçosa. O Kelito estava jogando um amadorismo. Mas isso é exceção, viu, Tony? Não. É isso que eu tô dizendo. Eu concordo com você 99,9%, mas se a gente olhar para casa, pro Asa... Claro. O Kelito tava jogando amadorismo agora há pouco. E o Buga é um menino novo, tem 23 anos, se não me engano. O Buga ele trabalhou com o Sóstenes. É a mesma idade do Kelito. Do CSE. E aí houve todo aquele problema com o Buga e com o atacante que também tá no Penedense, agora me fugiu o nome dele, que... Didinho. O Didinho, que era pra ir pra Copa São Paulo. Entrou ontem também, no segundo tempo. Que era pra ir pra Copa São Paulo, que aí o técnico em questão disse, não, deixa ele aqui no profissional que eu vou utilizar. No final nem utilizou o menino. O menino não jogou a Copa São Paulo e foi para o Penedense depois com o Jaelson. Eu falava do Buga e eu concordo com o Alan. O Buga não é aquele jogador que vai chegar e jogar, que é um jogador de peso para uma Série D, que vai elevar o nível, por exemplo, do time titular da equipe do Asa. É por isso que eu concordo com o Alan, quando se tem que olhar para a Série D e trazer jogador cascudo. Cascudo e que vai mudar, impactar dentro do time. E conheça a realidade da competição. Especialmente, né, em termos de desempenho, na parte técnica, o jogador diferente. E se fizer aqui um scout aqui na região, tem. Mas falando do Buga, é um jogador jovem, jogador de muita qualidade, e aí vem o potencial futuro. Se o Asa contratar para fazer um tipo de contrato para que ele tenha uma longevidade no clube e que ele possa ter oportunidade no clube. Mas é um bom jogador. Na segunda divisão, quando a gente fez a final, eu citava, inclusive, fui comentar, o Tony narrou o jogo, naquela oportunidade, o Cardiá também estava, eu falava, o Buga é muito bom jogador. Aí a gente vai ver ele na primeira divisão. Na primeira divisão já é diferente. Aí ele veio para a primeira divisão, jogou bem de novo. Então eu vejo no Buga muito potencial. Mas não é aquele jogador cascudo para jogar na Série D, para chegar e dizer assim, ó, ele vai ser titular. É um bom jogador para compor o elenco e dar oportunidade. Eu concordo plenamente com o que diz o Alan nessa questão, concordo com o que diz você. Ele é um jogador para ser uma aposta, né? Você traz ele para complementar o elenco. Você não pode, de repente, pode chegar no Asa, como o Kellyton chegou, ganhar a titularidade e arrebentar. Mas isso é pouco, assim. Você não vai ter isso em todos os jogadores. Como o Alan disse, isso é uma exceção. É um ou outro que você pode usar ele assim, de repente ele vai e explode. Não são todos. Eu vejo a contratação do Buga do ponto positivo do Asa se fizer nessa condição. Você traz ele sabendo que é uma aposta, que você não pode depositar nele uma cobrança para responder dentro de campo. Ficar pesado até para o garoto. Para não ficar pesado para ele. E aí tem que ter uma maturidade de quem está à frente do clube, eu digo em termos do futebol, tem que ter uma maturidade para conversar com o atleta. Você traz ele para compor o elenco. E aí um jogo ou outro, se puder para ele entrar, ele vai entrar e tal, mas vai ser um complemento de elenco, não é para ser titular. De repente ele pode chegar aqui e arrebentar, justamente por isso. Exemplo, a gente tem hoje dois exemplos, o Tony citou aí do Kellyton, Gabriel. E eu vou mais distante, o Gabriel e ainda o Colina. Então assim... Ele não fez duas competições legais, mas esse ano tá bem, né? Eu vejo o Buga com essa situação. Se vai trazer, é trazer para fazer uma aposta concreta. Faz o contrato a longo prazo. Não pode ser contrato de até o final da Série D. Faz o contrato a longo prazo, porque se a gente usa, se vingar, o Asa tem alguma coisa. Tá aí o Gabriel. Vingou no Asa. O Asa tem alguma coisa? Não tem. Não tem. Só a questão contratual. Tem só a questão contratual, mais nada. Então assim, se vai trazer o Buga, traz para um projeto a médio e longo prazo, para você ir trabalhando o atleta, botando ele aos poucos no jogo, utilizando aos poucos, porque de repente vinga, como a gente diz, e aí você tem o útil ao agradável. Mas trazer o Buga só para complementar o elenco na Série D e tchau, eu acho que é um péssimo negócio nesse sentido, não pela qualidade do jogador. Trazer a longo prazo, né? Fazer a longo prazo. Vamos trazer mais torcedor. O torcedor está participando com a gente aqui. Tem muita gente. A Genô está com a gente por aqui. Boa noite, torcedor. O Asa tem condições de ser campeão, sim. Tem condições de ser campeão em cima do Regata. O Regata só é time mais para esses times juazeirense, 13, aquele time dos Piauí que não tem time, é tudo fraco, os times de Sergipe. Quando ele pega um time que tem Bahia... Fortaleza, ele se engancha. O Ceará, o Sport, ele se engancha. Ele só é forte para os timezinhos de Alagoas mais fracos. Muito bem, tá aí para você a opinião do torcedor em nome de Alto Posto Carango, combustível de qualidade e preço baixo, amigo do seu bolso. E agora vem também o Juscelio de Garanhuns, que fez a aposta com o Alan Jones. Juscelio, boa noite para você, Juscelio. Boa noite a todos os ouvintes da Rádio NN, boa noite a todos que fazem e que estão curtindo o Futebol Show. Uma boa noite a todos vocês da bancada. Hoje aí tá pesado, hein? Tá pesado. São sete na bancada do Futebol Show. Tô passando por aqui, Tony, e os demais aí, pra dizer que tá pegada a aposta com o Alan, viu? Tá pegada a aposta com o Alan. Primeiro jogo, como eu falei pra vocês, 2-0 pro Asa, e o segundo jogo 1-1, Asa campeão. Juscelio Garanhuns, hoje eu tô na folga aí ouvindo vocês É uma honra, é um prazer. Valeu. Boa noite a todos. Que Deus abençoe nossa semana. Tamo junto sempre. Valeu, grande Juscelio, a figura. Valeu, abraço pra você, Juscelio. Obrigado pelo carinho da audiência. Em nome de Coringa Forte, como povo nordestino, Tesouros 32, todo com potência. Rildo, é o Rildo Cunha que tá com a gente, mais um torcedor por aqui. Boa noite. Boa noite, um abraço. Quem tá falando é Rildo Dias Cunha. Agradecendo vocês aí que faz esse time aí da NN. O assunto é asa. Então a gente tem que fazer o resultado aqui em Arapiraca, porque a gente já vai com moral para lá, né? Então, é isso que eu peço. E esse negócio de querer mandar no campo aqui, querer espaço mais, o CRB quando chega nesse campo quer mandar em todo mundo. Não é assim não. Do jeito que eles fecham lá pra gente, lá o espaço pra gente, a gente tem que fechar aqui pra eles também. Não é só assim não. Quem manda é nós. Muito bem, tá aí mais um torcedor participando junto com a gente por aqui, em nome de JR Proteção, veicular melhor do Nordeste. Ram Radar Jeep agora é Ram Radar, seja HD, seja Mega, seja Ops Telecom. Jorge Jatobá, também o torcedor participando com a gente. Boa noite. Boa noite, meus amigos aí da bancada. Aqui quem fala é Jorge Jatobá. Concordo com você, Cardeal, mas não dá para lotar, porque como é que não vai ser que sobrar espaço? Porque só pode vender 6.700 ingressos. Se 700 é para torcida do CRB, só sobra 6.000 para nós. Então pronto, 6.000 ali vai ter espaço sempre, não tem como lotar. Só lota se abrir. Agora, se abrir a capacidade toda, aí sim, nós vamos lotar. Muito bem, tá aí para você o cálculo matemático aí do torcedor, sempre participando. Muito bem, grande Jorge Jatobá, um abraço para ele. Unicompra, que tem mais para você. O Jorge Jatobá foi mais eficiente que o Tristão Garcia. Supercred, a loja do dinheiro. Panificadora São Jerônimo, a maior variedade em pães, bolos e biscoitos do estado. José Otávio da Pindorama participando com a gente também, o torcedor ligado com a gente. Também tem o Henrique, né, ainda, e daqui a pouquinho o Nilton Félix, mas o Henrique participando com a gente. Boa noite pra você. Eu quero fazer uma pergunta, o Crevendo Henrique Cardeal. O CRB é o Barcelona, né? Ou é o Madrid? O Asa não pode ganhar dele, não, é? O Asa tirou o Ceará 2 vezes, não pode tirar o CRB. Em momento nenhum aqui eu disse que o CRB era o Barcelona. Eu tô falando aqui com coerência. O pior de tudo que a gente nem falou em clubes europeus. Exatamente, eu disse aqui o seguinte, que o jogo do Asa, para tentar um título, é sábado. Ele parece o Bayern. É o jogo que joga em Bayern. É o jogo que o time joga em Arapiraca. Então se joga em casa, na minha concepção, gente, o Asa precisa fazer o resultado sábado aqui em Arapiraca para levar uma vantagem para o jogo em Maceió. A gente precisa entender essa questão. Eu, em momento nenhum aqui, eu comparei o CRB a nenhum time europeu, até porque está muito distante. Está anos-luz de um time europeu, o time do CRB. Né? O time do CRB vem bem no campeonato, nas competições que vem disputando. Mas vale lembrar que o Asa chegou lá, no Rei Pelé, pelo Alagoano, e venceu o time do CRB esse ano. Então, assim, o futebol, para mim, é sábado aqui. Eu fiquei até com medo. Agora na convocação do Dorival Júnior, viu? Ah, meu Deus. Porque pelo faltou um centroavante no sábado e eu pensei que ele convocava o Anselmo Ramon. Você é um brincalhão. Você é um fanfarrão, Alan Jones. Vamos para mais torcedor, vamos nessa, vamos trazer mais torcedor participando junto com a gente por aqui em nome de Pitu. Se tem resenha, se tem galera, tem que ter Pitu. Pitu, mania de brasileiro, seja HD, seja Mega, seja Ops Telecom. Agora Zé Tavo da Pindorama participando com a gente. Boa noite. Boa noite a todos os estúdios. Eu sou o Zé Otávio da Pindorama. Ah, onde é que o CRB faz meio do Asa, rapaz? O CRB não faz meio do Asa não, rapaz. Nós vamos ganhar, é em Arapiraca que ganha lá. Também disseram a mesma coisa com o CCE da Palmeiras dos Índios. E não ganhamos 2 vezes dele também. Isso é conversa, rapaz. Você não faz medo a ninguém, não. Nós vamos ganhar dele, ser campeão, em riba dele. Valeu, tá aí pra você a opinião do José Otávio, que sempre participa junto com a gente por aqui, né? Anselmo e Matheus, um abraço pro Matheus Araújo, que tá com a gente por aqui. O Sandro Moreno também. Abraço pra você, obrigado pelo carinho da audiência, tá ligado com a gente por aqui, o Nicolas Emanuel, Pedro Neto, todo mundo ligado com a gente, curtindo a nossa programação. Inscreva-se no canal, ative o sininho de notificações, tá certo? E deixa o like, estamos juntos sempre por aqui, lembrando que esta semana estamos aqui por aqui, tá certo? No NN Play Esportes, tá certo, galera? Inscreva-se no canal se não for inscrito ainda, dá uma olhadinha aí abaixo, tá certo? E deixa o like também. O nosso amigo Clevante já tá olhando aí, tá? se tá inscrito no canal. Tô inscrito, pô. Tô inscrito, claro que você fica se mexendo nessa cadeira aí, não é nada. E vocês ficam tirando onda. De quê? Aí com o torcedor, com esse negócio de CRB e Bahia, viu? Mas cuidado, viu? Porque sábado o bicho vai pegar, viu? Por quê? O negócio aí sábado não vai ser. De novo, repete aí de novo. Tá gostando da montagem do elenco? Não me esqueça isso, pelo amor de Deus. Time ruim da bexiga. Mano. Vamos trazer mais um torcedor. Nilton Félix participando junto com a gente por aqui. Até parei o meu humor aqui. Boa noite, Play. Aqui é Nilton Félix de Jaramataia. Ô, Tony, o seguinte é isso, olha. Eu tenho a convicção que esse ano a gente leva o campeonato, né? O Asa. Porque o CRB está focado mais na Copa do Nordeste. Eu penso assim. Tenha uma boa noite aí. E manda um alô para nós de Jaramataia aqui, por favor. Valeu, um abraço aí pra galera de Jaramataia. Muito obrigado a vocês aí pelo carinho da audiência, sempre ligado com a gente, curtindo a nossa programação. Fala, Alain. O cara tem a mesma voz do deputado Marco Barbosa, pô, ex-presidente do CRB. É incrível, é verdade. Antônio de Farias também, mais um torcedor participando junto com a gente por aqui, em nome de NPDC, Pitumania de Brasileiro, Panificadora São Jerônimo, Coringa, Teseus 30. Boa noite pra você, Antônio. Boa noite, Cadiel, Tony Lima e todos da bancada. Eu aqui tava quebrando a cabeça aqui, não achava de jeito nenhum o canal da NN no YouTube. Aí eu vi vocês falando aqui que eu tô com raio também no pé do ouvido. Aí eu inscrevi e já sentei o dedo. O dedo com força, meu irmão. Boa noite aí, Kevin. Atói o dedo com força. Valeu, grande Antônio de Farias. Um abraço pra você. Fala, Alain. Olha, eu queria aqui mandar dois abraços, né? Que estão participando aqui no chat. O Sandro Moreno, viu? Baita de um narrador, colega Sandro Moreno, viu? Abraço, viu, Sandro? E também pra o Edson Feitosa, que falou aqui no chat. Foi colega aqui do curso de jornalismo do SESMAC, alguns anos atrás. Ele que era de Santa Luzia do Norte. Não sei se ainda é, viu, Edson? É de Santa Luzia do Norte ainda. É de Santa Luzia do Norte, torcedor do Vasco. Você quer mudar a naturalidade do rapaz? Santa Luzia do Norte, torcedor do Vasco. Acompanha o NN Play de há muito tempo, inclusive. E o Edson é igual o Fernando Martins aqui. Todos os dias ia pra faculdade com a camisa do Vasco, o uniforme do Vasco. Igual pra sofredor, né? Sofredor vascaíno. Agora veja só. Sofredor vascaíno. O cara torce pro Vasco. Abraços. E também torce pro Palmeiras, pô. Diga aí, que negócio louco. Rapaz, que sofrência. É do céu, é Rio de Janeiro, vascaíno. Em pouco tempo. Em São Paulo, palmeirense. Tem mais torcedor pra gente. Agora deixa eu te mandar abraço também. Vá, mande abraço. Manda um abraço aqui, porque eu não posso mandar abraço. Mande, rapaz, mande. Quer sentar o dedo em quem? Deixa eu mandar um abraço especial para o povo ordeiro, bonito e acolhedor de Penedo. Acolheu a nossa equipe ontem de uma forma assim. Todo mundo acompanhando a nossa transmissão lá em Penedo. A galera toda acompanhando a gente lá. Um abraço aí para o presidente Ayrton. O que o torcedor tá me cobrando aqui no chat. Você foi ou não foi para Baiuca? Fui não. Foi não, porque o meu interesse foi Edmilson tá dizendo aqui. Edmilson tá dizendo. Olha aí a Baiuca. Olha aí. Edmilson nem foi. Olha aí a Baiuca, a entrada. Não, fui não. Foi lá. O Alain estava lá também ontem. Ele viu lá a receptividade. Penedo. Lindíssima Penedo. A galera que acompanha a gente lá. Todo o programa, o Ayrton, presidente do Penedense, acompanha todo o programa lá. Rapaziada, um abraço aí pra todo mundo. Vai ser campeão, viu? Lá da cidade de Penedo. Vai ser campeão da Copa Alagoas, viu? Sou mais penedense. Vai ser campeão. Tô torcendo por isso. Vamos pra mais torcedor? Daqui a pouquinho tem uma fofoca diretamente de Palmeiras dos Índios. Informação, rapaz. E André, tá certo. Eita, meu Deus. Daqui a pouquinho. O Júnior, torcedor, tá com a gente também participando. Vamos que vamos. Boa noite, torcedor. Boa noite, vocês da Rádio Nordeste. Eu não perco um esporte de vocês. Quando eu venho no trabalho, eu ligo o celular na NN, Play, aí. Vocês aí, uma boa noite pra todos. Eu sempre sou ouvido de vocês aí. Sou torcedor do Asa Fanático. Eu moro aqui em São Paulo, em Campinas. Mas quando eu tava aí, eu não perdi um jogo. Eu morava na Bananeira. Boa noite, Cadial, Crevânio, pra vocês todos da bancada aí. Eu acredito no Asa esse ano. Fé em Deus, Nossa Senhora. Acredito que vai ser campeão. Valeu, tá aí pra você. Valeu, Júnior. A participação do torcedor grande Júnior, João Honório, rapidinho, passando pra gente também por aqui. A gente já agradecendo o Flau, né? Do João Honório. Agora tá, sim. Você aqui é um agora vocês só sabem chupar o Flau do João agora. Aí não sabe acontecer. Agora é preciso que ele fabrique. É preciso que ele, na fábrica de fralda dele, faça fralda de pitomba. Oxi. De pitomba. Por quê? Porque ninguém faz. Agora é brincadeira. Ele vai inovar. Fala, João. Boa noite pra você, João. Boa noite a todos do Futebol Show. Aqui quem fala é João do Flau. Sexta-feira eu não teve como ouvir o programa de vocês. Nosso programa, né? Mas eu espero que vocês tenham gostado, tenham saboreado aquele Flau gostosinho. Aquele Flau do João do Flau. E domingo, aliás, sábado, com certeza nós vamos sair do Colosso Humeirão vitorioso. Asa 3, CRB 1, para a gente sair aí para Maceió já campeão alagoano. Um abraço e desculpe pela demora dos Flau. Boa noite a todos. Valeu, João. Um abraço pra você. Foi muito bom. Demorou pra chegar, aqui, agora pra ser devorado. Levânio levou até pros meninos. Teve gente até levando pra casa. Foi verdade. Vamos agora mais dois. Vamos pra mais torcedor. Nailton de Guarulhos tá com a gente por aqui. Boa noite pra você, Nailton. Boa noite. Aqui é Nailton de Guarulhos, São Paulo. Olha o papagaio aí, o Alan, papagaio mesmo. E tudo bom pra vocês aí. Quase vai ser campeão, tá? Boa noite pra vocês, tá? Já tá do lado saudade de vocês aí. E um abraço pro tio Keké. Valeu, Nailton! E o papagaio fala demais. O papagaio é o Alan Diodes, viu? Pra o torcedor que tá em casa ligado com a gente. Aqui, pô. O torcedor fica assim, pô, falando de mim. É tranquilo, tô certinho aqui. Você não merece isso, né, Alan? Você tem que vir todo de verdinho, rapaz. Tem que vir de verde, viu Alan? Agora veja só, o Coruripe onde se lascou ontem contra o Penedense, porque inventaram de levar um Hulk lá, meu amigo. O cara é mais fino que um palito, meu irmão, né, Clevânio? Aí quer vencer como o jogo. A gente se dizia lá no sertão, quando o cara tava maguinho assim, que ele era mais fino que a sobrei de Soninho. Galera participando do jacaré pelo 99639-8389. Tem mais torcedor participando, lembrando mais uma vez ao torcedor que durante toda a semana nós estamos por aqui, ó, no YouTube. Você que está aí pela rádio, pela NNFM, corre lá no YouTube e coloca lá NN Play Esportes, tá certo? É isso mesmo, a partir de agora estamos juntos por aqui também, durante toda essa semana, manutenção do NN Play, a gente tá por aqui pelo NN Play Esportes, tá certo? Então se você não é inscrito, dá uma olhadinha aí embaixo, inscreva-se no canal e ative o sininho de notificações e deixa o like também junto com a gente, tá bom? Tem mais torcedor participando com a gente por aqui, Nailton de Guarulhos agora há pouco, agora vem Normando Tobias, boa noite pra você, Normando! Boa noite, Tony Lima, boa noite pra todos aí, Tony, eu não vejo o CRB esse timão todo não. Ouvi ontem, né, por a Rádio Gazeta cobrindo, eu não vejo CRB esse time todo, não. Se o Náutico tivesse mais um jogador, mais ou menos, tinha vencido o jogo. CRB desse time todo, não. Só jogar a bola, que jogou com o Internacional, jogou com o CSE, o CRB não ganha aqui do Asa, não. Não ganha nem aqui, nem em lugar nenhum. Com todo o respeito que eu tenho, agora o CRB não é mais time do que o Asa, não. Nem aqui, nem em lugar nenhum. Boa noite aí pra todos, boa segunda-feira pra todos. Valeu, um abraço pra você, o Doda também tá com a gente por aqui, em nome de Supercred, a loja do dinheiro de compra, aqui tem mais pra você, boa noite pra você. Boa noite aí, todos da Novo Nordeste. Meu pra cá, pro Asa, vai ser 2-0, Doda aqui do povoado Capim. E o jogo vai ser que hora aí? 5 horas ou vai ser 4? Valeu, Doda! Abraço pra você, obrigado por cachoeira, Pega o cachoeiro, Doda. Eu acho que era a torneira. Na torneira, ele tava lavando os pratos. Ou na cachoeira. A mulher disse, ó, Doda, vai lavar os pratos. Ele disse, eu vou lavar os pratos, mas fique ligado no menino da NNFM. Aí foi ajudar a lavar os pratos. Aí ele disse, tá certo. Valeu, Doda! Abraço pra você, ligado com a gente. É brincadeira, viu, Doda? Vanildo Lúcio também tá com a gente por aqui, em nome de Ram Radar Jeep. Agora é Ram Radar. Teseus 30, o mês todo com potência e Opis Telecom. Boa noite, Tony, Clevânio e todos da bancada. O Asa é o seguinte, fazer a parte dele aí em Arapiraca, ganhar pelo menos uns 2-0 e simplesmente ir para Maceió só administrar. porque se empatar em Arapiraca ou perder, aí fica difícil. Entendeu? Uma boa noite. Tenha um excelente início de semana para vocês e tudo de bom. Fique com Deus. Valeu, Vanildo. Abraço pra você, uma ótima noite, obrigado pelo carinho. Pedro Neto tá com a gente por aqui, Construindo um Objetivo. Também tá com a gente participando no chat. Como é que é o nome? Construindo um Objetivo. É, graças a Deus, né? Ricardo Medeiros tá com a gente, Pedro. Ó o Hulk, ó. Ó o Hulk. Foi isso aí. Pedro, ó o Hulk. Meu amigo. Depois da derrota de ontem, olha só como ficou o Hulk. Meu amigo. Rapaz, tira essa imagem daí, rapaz. Pode dar problema, tira isso aí. Tem uma figura que é o Hulk Magrelo, né? É isso aí mesmo. Do programa do Mion, pô. É, do programa do Mion. É isso aí. É verdade. É. Muito bem, 20 horas, 40 minutos. Daqui a pouquinho a gente vai falar mais de Asa e CRB, mas a gente vai falar também daqui a pouco o Alan Jones do CSA. O que foi que aconteceu? 3x3, a gente vai falar já já. Porém, antes, vamos trazer as informações de Palmeira dos Índios, bombástica do CSE, que houve por lá? Do Tricolor de Palmeira dos Índios. O que aconteceu, André? Deixa eu trazer essa informação. Traga. O CSE, que está em preparação para a seletiva da Copa do Brasil, vai esperar aí o vencedor da Copa Série D também. Da Série D também. E tinha um amistoso marcado agora para sexta-feira, próxima sexta-feira, Sexta-feira da Paixão, lá no estádio Juca Sampaio, obviamente com a equipe dos Confiança. Só que uma informação que nós buscamos, inclusive dar os créditos do Ítalo Ramon, ele trouxe que o prefeito disse o seguinte: não, é fechado, é feriado o estádio, então vocês não vão jogar. Feriado? Fechado, sexta-feira da Paixão. Aí mas já deu, Tony. Tem a possibilidade. O povo precisa fazer a procissão até o Santo do Goiti, subir. Sexta-feira da Paixão, meu irmão. Aí tem que escolher, aí, ou vai pra lá ou vem pra cá. Tem uma possibilidade do amistoso acontecer no sábado, mas a informação é essa. Quando disse assim, ó, vai ser sexta, eu disse, não, sexta não. Pode ser sábado. Agora sexta não. É porque Palmeiras dos Índios sempre tem aquela situação da Paixão de Cristo, né? Eles sempre falam, né? E colocam a Paixão de Cristo, que é apresentado lá no Goiti, realmente sempre é apresentado, né? Eu acredito que acontece. Sim, mas eu não vou jogar, eu vou trabalhar diferente. A partir já de quarta-feira, agora já acontece lá em Palmeiras dos Índios, do Cristo Goiti, sempre a Paixão de Cristo. Aí pra não... Você vai, Tony? O público... Eu já fui, já fui aqui na Massaranduba também e sempre vou, às vezes... Sempre não, né? Às vezes vou lá em Palmeiras dos Índios também, bonito. Vou aqui na Massaranduba, eu gosto muito também, participo, sou católico. Tira o público, né? É, e realmente, a intenção, acredito, deve ter sido essa, André, não também, sei, né, porque eu também não sei da informação. Mas a informação é essa, seria sexta, mas por conta do estádio estar fechado agora, naquele momento, pode ser sábado. O que eu não consigo entender é o seguinte, o estádio é municipal ou é do CSE? Eu acho que municipal. É municipal. Porque lá é estádio municipal Juca Sampaio. Municipal. Nesse ponto. É da prefeitura lá. Mas existiu uma conversa anteriormente. Eu acho que tinha um documento, né? Era do CSE. Mas eu concordo com você que é municipal, né? Municipal. Até pelo nome. É municipal e a prefeitura disse que não vai abrir, então não vai abrir. Tá certo. Já pensou um jogo da Série D do Campeonato Brasileiro? A prefeitura disse, não é ponto facultativo, hoje não abre o estádio. Não, mas aí é diferente. Não, pô, se for a data, mas é amistoso. Amistoso, você vira da Paixão, rapaz. Eu acho que esse amistoso tá marcado para que horas? Eu tô do lado do prefeito. Era para tarde, possivelmente. Nessa definição, eu tô do lado do prefeito. Você também, Clevânia. Ele tá correto. Tudo que prejudica o CSE, é você ficar feliz, né, Clevânia? Atrapalha o planejamento do CSE. O índio pegar você vai se ver com ele, Clevânia. Poderia marcar para o sábado, poderia marcar para o domingo. Mas aí precisa ver a disponibilidade do adversário, que seria o Confiança. Confiança. Sexta-feira, olha, meninos, não vai dar para sexta, porque o homem disse que não vai abrir o expediente. Mas vocês vêm domingo. Por que você tá rindo? Domingo rapaz, dê a notícia correta, rapaz. Domingo a gente joga, é fácil resolver isso. Um telefonema, uma ligação de amizade. Olha, presidente, aqui não vai dar certo na sexta, porque o expediente não vai funcionar. Aí aqui é horário comercial, só no domingo. Domingo o senhor vem, traga o seu menino pra cá pra gente bater uma bolinha. Aí... Deixou pra sexta, não deu certo, né? Você concorda com isso, com essa situação eu aí, concordo, ou Alan Jones? Por conta desse evento. Agora, falando sério, eu concordo com isso, a definição do prefeito, por conta do evento, da Paixão de Cristo, lá no que vai da procissão para o Cristo do Goiti. Geralmente acontece isso no segundo horário, não é? Aí vai tirar o público do evento. Sabe o que é que eu acharia bom? Sério, não é só o que você não, mas no que eu vi. Parede de portões fechados, pô. Nós tínhamos aí não isso, tem graça, nós tínhamos isso antes. Nós tínhamos isso antes. Amistoso. Jogo de manhã. Exatamente, 7 horas da manhã. Não, 7. Isso é verdade. 10 da manhã é muito tarde, o sol tá... 7 horas da manhã também. 7 da manhã. Meio-dia, pô. Bota meio-dia. É porque tá frio por aqui. 7 da manhã, pô. Começar 8 horas ali, quando for 10 horas, acabou tudo. Já teve jogos aqui no campeonato alagoano, já tivemos jogos de manhã. De 11 horas. 11 horas da manhã, já teve. Eu até acho que no domingo os jogos do campeonato alagoano tem que ser de manhã. Amigo, paciência. No Nelson Peixoto Feijó, estádio do Corinthians alagoano, já teve. No CSA e Corinthians, 11 horas da manhã. Eu transmiti esse jogo, inclusive. 11 horas tarde, eu acho que 9 horas seria o horário ideal. Você termina o jogo e vai pra praia. Vamos mudar de assunto, a gente já falou muito. JR Proteção Veicular. A melhor do Nordeste, 20 horas 47 minutos. Vamos falar do alagoano, cristão de Deus. Um abraço aí pro torcedor participando junto com a gente. Herege. É, um herege. É tu! Teseus 30 o mês inteiro com potência. Seja HD, seja Mega, seja Ops Telecom, Ram Radar Jeep agora é Ram Radar. Vamos trazer Alan Jones, primeiro com as informações do CSA. Empatou com o Murici 3 a 3, estava vencendo de 3 a 1, meu garoto. Deixou empatar. É, rapaz. 3 a 3. E amanhã tem um jogo decisivo lá no José Gomes da Costa para a equipe do CSA. É tudo ou nada pro azulão do Mutange. Quer dizer, ex-Mutange, né? Tem tudo ou nada amanhã para essa decisão. O CSA vai jogar contra a equipe do Murici. Amanhã é outro jogo, lógico. E quem tá de camarote é o Peredense esperando um dos dois aí. Se por acaso o CSA vencer amanhã, Alan, o Penedense já tem vaga garantida na Série D do Campeonato Brasileiro 2025. E aí tem muito detalhe. Conta pra gente essa história. É isso mesmo. E ontem lá os torcedores do Penedense... Travou o Alan. Travou. Aí, tá ó. Difícil, tá aí o menino. Agora sim, agora voltou. Ó, fala, Alain. Os torcedores do Penedense, ontem, eu tava conversando com alguns após o jogo, disseram abertamente, olha, vamos torcer muito pro CSA passar na terça-feira para que a gente possa garantir um calendário mais extenso para a próxima temporada. Agora, o CSA é o seguinte, até que no primeiro tempo, o CSA apresentou uma certa evolução. Foi até otimista, né? Ver o CSA jogando no primeiro tempo. Agora, no segundo tempo, a equipe caiu muito fisicamente, tomou os gols da equipe do Murici e ficou no 3 a 3. Amanhã, para o jogo da volta, que vai ser às 8 horas da noite lá em Murici, o técnico Christian de Souza não vai poder contar com o atacante Alisson Farias, que sentiu uma lesão na panturrilha direita, foi vetado pelo departamento médico, não vai entrar em campo amanhã. Agora, havia também a dúvida em relação ao goleiro Fernando Castro, mas ele se recuperou a tempo, né? Vai ser relacionado amanhã, vai ser o goleiro titular, já que o David continua fora. Então o CSA deve manter a mesma equipe, a base, que jogou no sábado contra o Murici, com o Fernando Castro no gol, o Lucas Marques na lateral direita, a dupla de zaga com o Almir Luan e o Eduardo Biazos e o Eric na lateral esquerda. Aí no meio campo, Marlon, Juninho Valoura, Massinho e Gustavo Xuxa. No ataque, Marquinhos, ao invés do Alisson Farias, e o Thiago Marques. Portanto, deve ser a formação do CSA para esse jogo contra a equipe do Murici amanhã. O CSA precisa da vitória, ou vencer o Murici, se empatar no tempo normal, numa decisão por pênaltis. São essas possibilidades que o CSA tem de avançar para a final da Copa Alagoas. Tentar fazer essa final contra o Penedense, vencer o Penedense e seguir para a seletiva para buscar uma vaga na Copa do Brasil do ano que vem. Então essa é a missão do CSA. O CSA que já trouxe hoje tem boas notícias em relação ao transfer ban. A informação que a gente tem aí é que o CSA chegou a um acordo com o empresário do jogador Raiva Negas e que vai efetuar nos próximos dias o pagamento para que o transfer ban ele seja retirado pela FIFA e o CSA possa inscrever novos jogadores visando a sequência da temporada. Mas a missão do CSA é difícil, é tentar vencer o Murici amanhã. As duas equipes já jogaram em Murici na primeira fase do Campeonato Alagoano e empataram por 0 a 0. Vamos ver se o CSA consegue apresentar alguma evolução em relação ao jogo de sábado para o jogo de amanhã, viu, Tony? Muito bem, tá certo, Alan Jones. E aí, André, 3 a 3 amanhã é decisivo aí para a equipe do CSA para brigar ainda, né? Com o terceiro colocado, que é o CSE, que tá esperando aí de camarote o vencedor, o campeão da Copa Alagoas, para disputar uma vaga aí na Copa do Brasil do ano que vem. O CSA, ele teve a grande chance ir para o jogo no José Gomes da Costa com mais tranquilidade, com um jogo na mão, vamos dizer assim. Ele estava vencendo por 3-1 e aí vem justamente isso que o Alan citou agora, a oscilação dentro do jogo contra a equipe do Muricy, e aí vem toda a oscilação, uma oscilação física que aí vai interferir na parte tática, porque se interfere na parte física o time não vai estar mais encaixado, vai oferecer mais espaços, e jogando contra uma equipe melhor treinada, com mais tempo de trabalho e principalmente mais encaixada, como foi a equipe do Muricy, e aí o CSA não teve forças para ou manter o resultado ou até mesmo não deixar o Muricy crescer na partida como cresceu. E aí vem esse 3-3. É um 3-3 que para o CSA e até para o próprio torcedor, para o jogador, enfim, para o clube em si do CSA foi uma derrota. Porque quando você está vencendo por 2 gols de diferença, numa semifinal que você tem uma obrigatoriedade de vencer o jogo para tentar a classificação, e você toma 2 gols e aí vai no 3-3 para jogar fora de casa contra o Muricy, é muito complicado, e para mim vem essa sensação de frustração. Aí já não vai ter Alisson Farias, e aí o jogo já vai ser totalmente diferente, porque o Muricy dentro de casa é outro time, tem muita força. Inclusive com esse empate do Muricy, ele mantém a invencibilidade na Copa Alagoas, não perdeu ainda para ninguém, e vai para o José Gomes da Costa agora tendo mais possibilidades, inclusive, diante, óbvio, da sua torcida, no campo que os jogadores conhecem, onde o Muricy é muito forte. Isso é histórico do Muricy. O próprio CSA foi para lá no Campeonato Alagoano e teve muita dificuldade. E a expectativa para mim, para o jogo de amanhã, é que o CSA tenha mais dificuldades ainda, porque é um time ainda em formação, dentro de uma temporada que já é a 3ª vez que é a formação do CSA modificando, um time que não tem ainda o padrão de jogo, que não tem o entrosamento, isso falando das ideias do novo técnico da equipe do CSA, e eu tenho a mesma opinião que eu tive antes do jogo do 3-3. Para mim, o Muricy continua favorito, e essa retomada, essa remontada dentro de um jogo, você perdendo de 3-1, comprova isso. Comprova que nesse confronto contra o CSA, e agora levando o jogo para José Gomes da Costa, para mim o Muricy continua favorito. O CSA pode passar de fase, pode passar para a final, mas para mim o Muricy continua favorito pelo trabalho que vem fazendo o Alisson Dantas e pelo desempenho que o time vem apresentando, melhor dizendo, dentro dessa Copa Alagoas. Então, se estava difícil para o CSA antes desse confronto, agora vai estar muito mais. Eu acredito que passa o Muricy, inclusive. Muito bem, você acha que quem passa amanhã, Clebão? Eu também estou com o que disse o André. Eu acho que a oportunidade que o CSA teve no sábado passado, jogando em casa, chegou a estar vencendo por 3-1 e permitiu o empate. Eu acho muito mais complicado para o CSA esse jogo de amanhã do que para o time do Muricy. É porque o Muricy joga em casa o Muricy é muito forte. O Alisson Dantas conseguiu dar uma consistência a esse time do Muricy de uma forma assim impressionante. Se você for olhar o Muricy não tem medalhões, não tem jogador estrelas, mas o Alisson Dantas conseguiu arrumar o time e levar esse time para uma semifinal, né, de Copa Alagoas, e que tem uma probabilidade muito grande, na minha opinião, no jogo de amanhã, de avançar e de decidir essa competição com o time do Penedense. Mas aquela coisa, está tudo em aberto. Tudo será definido amanhã. De repente, num tempo normal, mais um empate, e vai nos pênaltis lá e o Muricy acaba sendo eliminado dentro de casa. Ou de repente o CSA faz um gol, o time do Muricy vai para cima para tentar buscar o resultado e acaba perdendo o jogo. Então tudo pode acontecer nessa partida de amanhã, mas eu acredito ainda que o favoritismo amanhã é do time do Muricy. Muito bem, então o torcedor que tá ligado com a gente, se liga, amanhã teremos transmissão exclusiva Muricy CSA, aqui no NN Play Esportes, tá certo? Para você que está ligado com a gente, acompanha de perto que a gente vai estar transmitindo tudo isso e muito mais para você. Então, NN Play Esportes durante toda a semana, o NN Play normal tá passando por manutenção, e a gente vai estar junto com a gente por aqui no Comando 91, no programa André Peps e também aqui no programa Futebol Show, tá certo? NN Play Esportes. Se você não é inscrito, inscreva-se no canal, ative o sininho de notificações e deixa o dedo no like aí, hoje e sempre. E chamando a atenção, rapidinho, lógico, também para 2 clubes que a gente pode detalhar, que para mim, na minha opinião, deram certo planejamento. Um é o do técnico Gelson Marcelino, o Penedense, era se manter, né, pelos custos. Eu conversava muito com o pessoal lá de Penedo e tal, eles diziam, olha, os custos são muito pouco da equipe do Penedense, tem que se manter. Carlinhos Maia ajudou. Carlinhos ajudou. E aí, O pouco que a gente tem por aqui é para se manter no campeonato alagoano, mas na Copa Alagoas a gente vai brigar. Brigou. E o outro clube também é do Alisson Dantas, né? E a gente pode destacar que são dois treinadores locais. Bons treinadores, diga-se de passagem. E aí o Alisson tá aí carregando o piano nas costas com a equipe do Murici, uma equipe que realmente a gente dizia lá atrás, olha, Penedense, Murici, sei lá e tal, mas tá aí brigando as duas equipes, né? Na ponta. Então tá aí realmente, são duas atenções pra gente chamar aqui. Vale salientar também que nos clubes do interior, os únicos que não trocaram de treinadores foi o Murici e o Penedense. Além desses dois, o time do CRB. As três equipes que não trocaram o treinador durante essa temporada 2024. É verdade. 20h55, Alan Jones, tem informação, detalhe do Galo? Alguma informação aí, detalhe? Tem, a gente tem aí um trecho da entrevista que o presidente do CRB, Mário Marroquim, concedeu à equipe de comunicação da Federação Alagoana de Futebol, explicando mais detalhes sobre essa reunião. E eu falei, está aqui no destaque, só para reiterar, o Rogério Siqueira, presidente do ASA, deu uma declaração ao pessoal da comunicação da federação, que também vai solicitar ao Corpo de Bombeiros que revise o laudo técnico e para que a capacidade do estádio municipal seja ampliada para 10, 13 mil torcedores. Vai ver como é que esse estudo vai ser feito aí. Caso isso acontecendo, é muito bem provável que a torcida do CRB ocupe o setor visitante, né, que sempre foi destinado atrás do gol do estádio municipal, mas vamos ouvir essa entrevista importante do Marroquim, vamos acompanhar. Bastante satisfeito, eu acredito que conseguimos aí, dentro do possível, nos entender aí, tanto com os operadores da competição, Polícia Militar, Federação e com o ASA também, entendendo aí todos os problemas que existem, mas certamente teremos uma grande final, são duas grandes finais aí, teremos dois grandes eventos, torcer para que a gente consiga fazer uma festa muito bonita e ofertar ao torcedor aí um espetáculo de primeira linha. Eu acredito que a gente vai conseguir o nosso objetivo sim, se Deus quiser, eu sei ele, quem sabe, levantando sua terceira taça do tricampeonato, né? Infelizmente a gente está com uma restrição dentro do estádio municipal, o estádio municipal está com a capacidade reduzida, caso a gente consiga ampliar junto com um pleito no Corpo de Bombeiros, a gente também ampliará a carga do CRB. Mas é uma carga pequena, a gente entende, a massa, a nação regatiana está querendo ir para o estádio, mas hoje a gente só tem 670, é pequeno, é uma carga pequena. Infelizmente a gente não está conseguindo ampliar, mas eu tenho certeza que essa semana a gente vai fazer um trabalho e se der certo a gente consegue jogar aí mais uma capacidade para atender a grande nação regatiana que sempre esteve presente em Arapiraca. O que está sendo oferecido à torcida do Asa para o jogo da bola? O espaço de sempre a gente teve um espaço reservado para a torcida visitante, não muda, porque a restrição que está havendo lá em Arapiraca não é em detrimento da opção do Asa, e sim de uma imposição do Corpo de Bombeiros, está limitando. Então, para que o Asa continue tendo o que sempre teve. Qual a quantidade? O espaço é 1.500 ingressos, é mais ou menos o setor que normalmente aquele setor absorve essa torcida do Asa. Então, caso a gente tenha a torcida do Asa adquirindo esses ingressos, eles estarão à disposição do Asa. Caso o Asa não venha fazer uso dessa capacidade inteira, será possível, inclusive, a gente setorizar e destinar a torcida do CRB ampliando a venda, como aconteceu já o ano passado também. Obrigado, presidente. Obrigado a vocês aí também. Bom espetáculo para a gente. Pronto, tá aí a resposta do Marroquim, muito esclarecedora a entrevista, né? O Asa vai ter 1.500 ingressos para o jogo de volta. A gente também sabe que só vai ser possível a presença da torcida visitante aqui no Rei Pelé, também dependendo do cenário do jogo, de como é que vai ser a primeira partida, enfim, o torcedor ele se empolga, né? Em caso de uma vitória, de um empate, de um resultado assim mais equilibrado. Agora, é bem possível que amanhã, com essa reunião que aconteça, acho que vai ser em Arapiraca, e em Arapiraca essa reunião, é bem provável que o Corpo de Bombeiros libere. Até porque, gente, façamos aqui uma reflexão. Demorou demais para o Asa exigir isso do Corpo de Bombeiros. Isso era para o Asa ter exigido há muitos meses atrás, há muitas semanas, essa revisão. Porque, veja só, aquele jogo contra o Internacional, não tinha menos que 10 mil pessoas no estádio, pô. E os caras soltam um bordeiro com um pouco mais de 6 mil. Ou seja, isso é lesar o consumidor, minha gente. Vamos aqui ser sinceros. É brincar com a nossa cara. Isso com a nossa também, porque nós, da imprensa, nós pagamos imposto, somos cidadãos, acima de tudo. E a gente cobra transparência, não só por ser cidadão e pagador do imposto, mas por ser da imprensa e acompanhar o futebol diariamente, e saber como é que as coisas acontecem no nosso futebol. Isso não existe, pô. Isso não existe. Verdade, tá aí para você as informações, né, dos bastidores e o Marroquim. Pode falar. Não, essa questão que o Alan colocou aí, a questão de número de torcedores no jogo contra o Internacional. Eu não posso precisar um número, por exemplo, de 9, 10 mil torcedores. Eu não tenho os números, né, de quanto tinha de torcedor ali. Agora, a liberação do estádio, naquele momento ali também, Alan, era para 6.700. Se por acaso houve um aumento nessa... ultrapassou esse número de torcedores lá no estádio, no jogo contra o Internacional, por exemplo, não se sabe, né, o porquê, se houve essa carga acima daquilo que foi permitido. Eles sabem, mas não querem divulgar o valor total, né? Eu sei, mas assim, eu não posso afirmar, por exemplo, aqui que tinha 10 mil torcedores. Eu não sei quanto tinha. O que foi liberado foi para 6.700. Agora, se passou disso, o Asa, de repente, poderia... pedir uma revisão, como você falou aí, que houve esse pedido agora para revisar, para ver se pode liberar uma maior capacidade. A informação que a gente teve anteriormente foi de que a capacidade que estava sendo liberada pelo Corpo de Bombeiros era uma capacidade em torno de 55% da capacidade do estádio. E aí eu concordo com você, naquele jogo contra o time do Internacional, tinha muito mais que isso. Se é que é justamente essa conta aí de 55%, da capacidade do estádio, que eu acho que deve ser até um pouco mais, né? Mas é interessante ver essa revisão para depois não ficar também essa questão. Libera 6.700, de repente tem 8 mil pessoas, 9 mil, 10 mil, como é que esse povo entrou todo se há uma liberação de apenas 6.700? A grande questão, eu disse que eu não ia falar, mas eu vou falar sobre esse assunto. A grande questão é o seguinte, se está liberado para 6.700, e o estádio hoje, ele comporta, ele sem a proibição, ele em sua totalidade, 13 mil para 14 mil. E na ótica, quem viveu dentro do estádio municipal, quem vive sabe. Se tá liberado para 6.700 e você chega num jogo de futebol e tá amarrotado de gente, é óbvio que passou de 6.700. Porque senão é como o torcedor, inclusive, falou aqui com a gente hoje. Se tem 6.700 e tinha muitos espaços, é porque a capacidade que foi oferecida. E que pode. Agora, se no jogo do Internacional, e aí eu tenho que falar de novo. Não tem como dizer que tinha 6.700 pessoas ali, porque aí é brincar com a nossa cara. É justamente aí onde eu vou entrar. O torcedor falou aquilo, eu disse até brinquei. Tá mais eficiente do que o Tristão Garcia, um dos maiores matemáticos do país. Agora, é o seguinte, ninguém aqui é menino. É besta, né? Quem trabalhou, quem esteve no estádio naquele dia, você vai contar de 1 a 1, você não vai, óbvio. Mas ali não tinha 6 mil torcedores. É verdade. Ô, Cardeal, e outra, esse mesmo questionamento que nós estamos fazendo aqui chegou à diretoria do CRB. Os caras pegaram um jogo contra o Inter, um monte de torcedor invadindo o Instagram do clube. Vejam como é que foi o jogo AS de Inter. Aí a diretoria do CRB pegou assim, oxe, que é isso? Como é que aqui só tem 6 mil e pouco? Peraí, não é assim não. Então, assim, o Asa deveria ter tomado essa iniciativa já, há algum tempo atrás, e ter chegado para o Corpo de Bombeiros e dizer o seguinte, olha, gente, vamos revisar isso aqui. Porque uma hora ou outra, o torcedor ele vai questionar e vai ficar uma coisa surreal, porque daqui a pouco o Asa faz um jogo grande como fez contra o Inter, chega numa outra final como chegou. E assim, é complicado, pô. E a gente falar aqui... e tá chamando o clube de mentiroso. A gente não tá chamando o clube de mentiroso. Agora, o jogo contra o Inter ficou claro que os números que foram divulgados de público não condiz com a realidade, mas é muito. Não é negócio de 500, 600 torcedores, não, a diferença não. É mais de 2 mil, 3 mil pessoas. Muito bem, fim de programa. Acabou hoje o programa Futebol Show. 21h04. Alan Jones, quem vence amanhã? CSA e Murici, quem passa? Trovão. Valeu. Trovão azul. Trovão azul. Olha, o CSA vai se inspirar nessa semana reflexiva, nossa, de Semana Santa, para renascer, ressuscitar no cara do falando de Jesus Cristo. Você tá falando sobre ressurreição. Tô gostando, rapaz, eu tô gostando. Já disse, pronto. Você tá falando sobre ressurreição. Domingo Jesus ressuscita, com fé em Deus. CSA ressuscita também, viu? Com fé em Deus. Ah, mas tem que se ressuscitar amanhã. Não é domingo não. Domingo não, meu amigo. Também. Tem que ser amanhã. É o primeiro passo. Domingo valeu, acontece a ressurreição de vez. Que boa noite aí, pra você. Valeu. Meu Deus, tá boa noite. E Prestinho, se prepare. Ô, Alan. Tem sábado é o seu dia, viu? Alan, tem um recado pra você aqui. Estarei aí em Arapiraca. Tem um recado pra você aqui, ó. Vai custar 30% do que era o time que foi rebaixado da B. 30%. E tá gostando do elenco? Tá gostando da montagem do elenco? Esqueça isso, esqueça isso. Valeu, Alan, um abraço pra você, boa noite. Abraço, gente, abraço. Valeu, Clevane, boa noite pra você, até amanhã. Boa noite, até amanhã. E quem passa amanhã? Acredito que Muricy. É mesmo? Amanhã, acredito que Muricy. Tá certo. Jogando em casa é forte. É forte, Muricy. André, boa noite pra você, até amanhã. Boa noite, Tony, até amanhã dentro do jogo rápido. Amanhã vai ser 1-1, tempo normal, e o Muricy vence nos pênaltis. Tá certo, beleza, vai ser mais ou menos por aí mesmo. Ah, Cardeal, boa noite pra você, até amanhã, quem passa? Olha, por incrível que pareça, parece que o André leu meus pensamentos. A gente já vai apostar, né? Porque era justamente isso que eu ia dizer, 1-1, e nos pênaltis a gente encontra o vencedor. Muricy ou CSA, mas eu ainda acho que pelo momento tá mais tranquilo, menos peso, menos pressão o Muricy. Beleza, tá bem mais encaminhado. Como eu gosto muito do Tony, acho que amanhã dá 4-4. Nossa, meu amigo. E nos pênaltis... Aí os 10 batedores. Os 10 batedores. 8-7 nos pênaltis. Você gosta de mim. Coitado da minha garganta. Para o torcedor de casa, muito obrigado. Obrigado pelo carinho da audiência. E tem o meu voto, lógico, claro e evidente, mas para o bem do penedense. O CSA vai passar para a grande decisão. Que risadinha mais escrota. Rapaz, Toninho, foi sacanagem. Nesse final do programa aqui. Nesse final do programa, deixa eu só confirmar. Amanhã vai ter essa reunião. É. Da segurança com os representantes do ASA e o chefe da segurança do ASA, o Gabriel, que esteve aqui conosco já uma vez. O Gabriel amanhã vai estar aqui no programa à noite participando com a gente, ele vai para essa reunião durante o dia e à noite vai estar aqui ao vivo conosco trazendo tudo o que aconteceu na reunião e de fato permanece, muda a situação da logística do torcedor visitante. O Gabriel vai estar conosco amanhã aqui, chefe da segurança do ASA, trazendo os detalhes da reunião. Muito bem, valeu, Eduardo Cadel, trazendo pra gente. Modifica, muita coisa. Amanhã você vai saber, no mesmo horário. Sexta-feira tem muita polêmica aí. Olha a nossa enquete. Fofoca. Quem você acha que vai enfrentar o penedense na decisão da Copa Alagoas? Aqui tá diferente a nossa enquete, viu? CSA 36, Muricy 64. E aí? Ah, o torcedor... Como é que tá aí? Tá dizendo Copa do Brasil. O torcedor tá dizendo que é o Muricy. Só eu e Alan Jones que disse que era CSA, né? Eu acho que tá Muricy. Valeu, galera. Abraço pra você de casa. O nosso muito obrigado a você pelo carinho da audiência. Valeu, abraço. Tchau, tchau.